Livro Abra os meus olhos, Senhor, de Gary Roberts. Introdução. A oportunidade de ouvir o testemunho de Gary Roberts sobre visitações angelicais talvez tenha tido a impressão de que Gary teve uma vida privilegiada, cheia de experiências espirituais profundas e com poucos desafios, conflitos e problemas. Essa impressão estaria longe de ser verdadeira. Gary não foi simplesmente para o Brasil um dia e os anjos se manifestaram imediatamente, levando-o a novas alturas espirituais em seu relacionamento com o Senhor. Não. Guerre passou por um processo, o um processo longo e benéfico que começou há muito tempo e recentemente culminou nessas experiências angelicais no Brasil e depois nos Estados Unidos. Apesar de ter nascido no lar cristão, onde se seguia a risca os ensinamentos bíblicos Outros tinha medo de entregar seu coração para o Senhor foi ensinado em meio aos duelos de espada batistas competições nas quais o versículo bíblico é procurado o mais rápido possível e sabia que o plano de Deus para a vida de um indivíduo não era brincadeira Gary temia que sua salvação viria acompanhada de um chamado para tornar-se missionário na África e ele não queria nada daquilo. Por alguma razão, o continente negro, como era conhecido na época, era um lugar para onde Gary não queria ir. Portanto, não aceitou ao Senhor até os 14 anos de idade. Da noite de sua entrega, inclusive, prometeu a Jesus: Estou disposto a ser um missionário na África, se é o que tu queres. Parece que desde o começo Gary Oates tinha algo em seu coração ligado à ministração do Evangelho e viagens longíquas, mas ele simplesmente não sabia que algo era aquele. Após se casar com Kate, cantou, contou a ela sobre seu desejo de ser missionário e alcançar outras nações. Ela respondeu com educação, sem deixar de ser firme. Gary poderia viajar para o lugar. Que quisesse, mas ela não iria junto. Houve palavras proféticas durante o início do ministério deles. Certa vez, em uma ordenação, um dos ministros profetizou que Gary iria às nações. Ele achou aquilo estranho por causa de sua situação com Kate. Depois de implantar igrejas em vários estados nos Estados Unidos, Gary caiu em desespero e frustração, abandonando assim o ministério por quase quatro anos. Nesse período, trabalhava como corretor de bolsa de valores. Com raiva de Deus, não se preocupava em orar ou ler a Bíblia e só ia à igreja por causa de suas duas filhas mais novas. Até que Deus começou a intensificar o calor do chamado ministerial em seu coração. Guerre havia enfrentado anos de questionamentos feitos por Satanás, colocando seu chamado em dúvida. Por fim, ele não tinha mais como escapar do Senhor. Era o começo de um incrível rompimento de barreiras que o traria de volta ao ministério. Durante uma outra luta, enquanto pastoreava uma igreja em Tallahassee, Estados Unidos, começou a pedir para que Deus abrisse seus olhos e lhe mostrasse as coisas do ponto de vista divino. Foi uma oração que possibilitou a Gary ver o mundo invisível e mudar milhares de vidas por onde quer que fosse. E são os detalhes desta história que serão contados nas páginas a seguir. Uma observação final. Conheço e admiro Gary Oates há mais de 25 anos. Já preguei na igreja que ele e Kate implantaram em Gettysburg, no estado americano do Tennessee. Eu e minha esposa também frequentamos a igreja que eles fundaram em Rosway, no estado da Geórgia, durante muitos anos. Gary sempre foi um homem de integridade e graça excepcionais. Sempre o vi como um homem de Deus, com o um verdadeiro coração de pastor, mas esse homem que foi transformado por estes encontros celestiais tornou-se um homem do espírito. Ninguém poderia ser o mesmo depois de ser tocado como Gary foi tocado. Seu exemplo de querer mais de Deus em sua própria vida serve de inspiração para todos nós que aspiramos ser usados pelo Senhor nesta geração. Tenho sido desafiado e abençoado pelo simples fato de estarmos trabalhando juntos na montagem deste livro, porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós um peso eterno de glória muito excelente, não atentando nós nas coisas que se veem, mas nas que se não veem, porque as coisas que se veem são temporais e as coisas que se não veem são eternas. Segunda Coríntios capítulo 4, versículo 17-18. Livro Abra os Meus Olhos, Senhor, de Gary Oates. capítulo 1 A Oração. A sede na alma de um homem tem de ser saciada. Deve ser saciada. É uma lei de Deus. Essa lei de Deus está nas profundezas do Espírito. Deus responderá ao coração que clama. Deus responderá à alma que pede. Trecho de um sermão sobre sede espiritual, dado pelo grande missionário e pregador John D. Lake. Em Oregon, Estados Unidos, em 11 de dezembro de 1924. Primavera de 2002. Eu e minha esposa Kate passávamos por um tempo muito difícil. Após 30 anos de pastoreio e implantação de cinco igrejas diferentes em diversos lugares Washington, Tennessee, Georgia e Flórida nossa igreja em Tallahassee, capital da Flórida, não era muito grande, talvez com pouco mais de 100 pessoas. Havíamos começado há oito anos, em nossa sala de estar, com o um estudo bíblico que acabou se transformando em uma congregação firme, com um salão alugado só para ela. Então, oito famílias nos deram a notícia de que, por diferentes motivos relacionados a trabalho ou a questões familiares, Estariam se mudando para outra cidade. Em uma das famílias havia seis filhos, em uma outra, cinco. O resultado foi que nossa antiga igreja, cheia de filhos frutíferos, estava vazia. As famílias eram todas dizimistas e nossas finanças também foram atingidas. Mais tarde surgiu um problema com o nosso líder de louvor e ele também partiu. Mas quatro famílias nos deixaram após o ocorrido. Em menos de dois meses. Doze famílias tinham deixado a igreja, depois de anos de luta e trabalho, o tipo de esforço que só um pastor poderia entender. As pessoas se dirigiam à saída. O resultado foi uma frustração preocupante por dentro. Eu realmente não estava entendendo o que Deus estava fazendo. Será que Deus tinha alguma coisa a ver com isso? Comecei a questionar a mim mesmo: será que eu estava fora do centro da vontade de Deus em Talaraz? Será que meu ministério pastoral não havia chegado ao fim? Será que conseguiria agir certo novamente? O verão estava chegando. De qualquer forma, era sempre um tempo ocioso para nós na igreja. As pessoas saíam de férias ou simplesmente desapareciam na praia, que fica mais ou menos uma hora de rase, quando o clima era favorável. Já havíamos feito planos para participarmos de uma série de eventos no Brasil patrocinados pelo Ministério. Global Awoken, de Randy Clark. Dois anos antes, havia feito minha primeira viagem pela Global ao Brasil. Aquela experiência foi como reviver o livro de Atos repetidamente. Vi todos os tipos de milagres acontecendo ao meu redor, e a primeira pessoa por quem eu orei, um aleijado, saiu andando curado. Logo em seguida, orei por outro homem com estado avançado de efizema e também com um problema de audição. Deus curou seus pulmões instantaneamente e ele não precisava mais usar seu aparelho auditivo. Quando voltei para os Estados Unidos, estava muito empolgado com tudo o que o Senhor tinha feito. No entanto, com todas as dificuldades do pastoreio, a lembrança do que Deus havia feito na América do Sul desapareceu. Em 2001 fiz outra viagem pela Global ao Brasil e novamente o Senhor me fez testemunhar milagres. Na verdade, essa viagem me fez entrar em um patamar completamente novo em Deus. Mas a mesma coisa aconteceu quando voltei para os Estados Unidos. Tudo sumiu. Quando uma terceira viagem programada para junho de 2002 se aproximava, consegui finalmente convencer Kate a vir comigo. Ela concordou de forma relutante, mas depois que conseguimos o dinheiro para sua passagem, aceitou a ideia. Faltava apenas um mês para a viagem. E há seis semanas não recebíamos nossos salários. Kate se sentia culpada e queria usar o dinheiro de sua viagem para outras coisas. É meio a luta financeira e depois de todas as saídas da igreja entre abril e maio, eu mesmo não estava com muita vontade de ir. Como eu poderia ser bênção, desanimado daquele jeito? Como eu poderia ajudar? Senhor, eu comecei a orar. Eu preciso muito mais ser ministrado do que ministrar a outros. Como vou ser útil nessa viagem? Durante semanas relutei contra essa viagem. Devo ir ou não? Que diferença eu poderia fazer na vida das pessoas? Como poderia ajudar alguém se a minha necessidade era tão grande? Foi então que, inexplicavelmente, um desejo começou a crescer em mim. Eu estava desesperado. Com ou sem grande necessidade, eu tinha de ser tocado por Deus. Num determinado momento, minha oração mudou. Eu não dizia mais a Deus como me sentia. Comecei a fazer um pedido, Senhor, peço que o Senhor abra os meus olhos nessa viagem, para que eu possa ver o que o Senhor está fazendo. Quero ter a sua perspectiva das coisas. Quando me lembro disso, tenho a certeza de que Deus direcionava essas orações. Dizia: Senhor, eu quero ver além do natural, quero ver anjos, quero ver o reino do Espírito. Foi uma pequena oração de desespero feita por um homem que não era nada sem Deus. Porém, estava destinada a mudar radicalmente a minha vida. Havia chegado ao fundo do poço e alguma coisa tinha que mudar. Nunca havia sentido tamanho desespero por Deus. Minha vida nunca mais seria a mesma. Eu nunca mais seria o mesmo para mim, para Kate e para aqueles cujas vidas conseguimos tocar. Deus, em breve, entraria em nossas vidas poderosamente. Tudo a nosso respeito seria diferente para sempre. Livro Abra os Meus Olhos, Senhor, de Gary Oates, capítulo 2, Para Cima é Melhor. Crentes, ergam a cabeça, tenham coragem, os anjos estão mais próximos do que vocês pensam. Billy Graham, trecho do livro, Anjos, Agentes Secretos de Deus. Durante aquela viagem ao Brasil, éramos transportados, na maioria das vezes, em ônibus de uma cidade a outra. Foi num desses dias, enquanto viajávamos em uma estrada brasileira movimentada de Petrópolis à volta redonda, que percebi que Randy Clark estava entrevistando Davi Silva, um líder de louvor do Ministério Casa de Davi, que estava conosco. Davi foi curado de síndrome de Down quando tinha seis anos e já foi levado para diante do trono de Deus em oito ocasiões diferentes recebe visitações angelicais regularmente e rende claro que estava fazendo todos os tipos de perguntas sobre essas visitações. Fiquei colado na conversa. Como estava sentado ao lado de Davi, dei um tapinha em seu ombro quando a conversa terminou e disse: é isso que eu quero, apontando para os meus olhos. Davi não fala não fala inglês, mas pareceu ter captado o que eu dissera. Ele esticou o braço e colocou sua mão esquerda sobre minha mão direita. Quando fez isso, comecei a ter uma sensação estranha de formigamento na minha mão. Deixou sua mão ali por um tempo, sem dizer uma palavra. Apesar de sentir que era uma transferência de um são, não tinha certeza do que estava acontecendo, não entendi muito bem. Nosso ônibus chegou ao seu destino e fiquei em pé para sair. Davi estava em pé, também. Então nos abraçamos. Quando abracei, o Espírito de Deus veio sobre mim e senti meus joelhos fraquejarem e as lágrimas começaram a cair. Quando saí do ônibus para almoçar naquele dia, percebi que estava andando ao lado de Mike Shea, líder da equipe de ministração adoração profética da Casa de Davi. É um americano que mora no Brasil há mais de 20 anos como missionário. Mike é um ótimo músico e ministro do evangelho. Mike, você já teve experiências como as que Davi teve? Perguntei enquanto caminhávamos na direção do restaurante. Um pouquinho ele sorriu, mas não chega nem perto do que o Davi já experimentou. Me diz uma coisa, insisti. Como isso pode ser ativado? O que eu posso fazer? Romanos 6:13, ele respondeu. Romanos 6:13? Isso. E o que diz? Eu perguntei. Que não devemos apresentar os membros dos nossos corpos como instrumentos de pecado e iniquidade. E devemos, sim, apresentar os membros dos nossos corpos como instrumento de santidade, respondeu. Fiquei confuso. Pensei, o que isso tem a ver? Quando viu minha expressão, Mike explicou. Quando se diz, vossos membros, pensemos nos cinco sentidos. Nossos olhos e nossa visão espiritual para ver essas coisas. Também nossos ouvidos, nossa boca, nosso nariz e nossas mãos. É uma questão de entregá-los ao Senhor. Comecei a entender. Percebi que nossos cinco sentidos são os, os pontos de entrada e os pontos de acesso para todas as influências demoníacas contra quem lutamos todos os dias. Também é através desses locais que o Espírito Santo e o poder de Deus são liberados em nós. O problema é que nós usamos nossos cinco sentidos nas áreas erradas e não as rendemos ao Senhor. Naquela mesma tarde, antes do culto, Onde tive minha primeira visitação em Jerical, peguei minha Bíblia e li Romanos 6,13: Nem tão pouco apresentei os vossos membros ao pecado por instrumentos de iniquidade, mas apresentai-vos a Deus como vivos dentre mortos, e os vossos membros a Deus como instrumentos de justiça. Depois disso, entreguei verbalmente e de maneira pausada meus cinco sentidos ao Senhor: entrego meus olhos para que eu tenha a sua perspectiva. Senhor, entrega meus ouvidos para que eu ouça a Sua voz de uma forma mais clara. Senhor, entrego minha boca para que eu possa falar Suas palavras. Deus, entrego meu nariz para que eu possa sentir o cheiro da Sua doce fragrância. Deus, entrego minhas mãos para que elas possam ser usadas a seu serviço. Entrego-me a ti por inteiro, espírito, alma e corpo. Deus, entrego todo o meu ser. Não reterei nada. Tudo que tenho é seu, tudo que sou é seu. Entrego tudo a Ti, entrego minha vida no altar diante do Senhor, rendo-me total e completamente a Ti. Senhor, entrego-me a Ti por inteiro. Senti uma forte presença do Senhor no quarto, deitado ali na cama. De alguma forma, senti que havia me conectado com o coração de Deus. Mais tarde, naquela noite, nos, nós juntamos para irmos a um culto em uma tenda enorme, onde cabia por volta de três mil pessoas. A adoração foi simplesmente incrível, é o que chamaria de fora de série. O lugar estava elétrico, cheio da presença do Senhor. Foi enquanto eu estava adorando, com minhas mãos levantadas e adorando a Deus, que ele começou a falar comigo. Tire seus sapatos, ele instruiu. Você está pisando em um solo santo. Minha primeira reação foi negativa: era um chão empoeirado e sujo. Eu não estava muito afim de tirar meus sapatos, continuei adorando. Alguns minutos mais tarde, o Senhor falou novamente: Tire seus sapatos. Espere aí, pensei comigo mesmo: É o Senhor, melhor obedecer. Na mesma hora, abaixei e tirei meus sapatos. Foi um pequeno ato de obediência obediência a algo aparentemente sem importância, que preparou o ambiente para o que estava por vir. Deus requer obediência nas pequenas coisas antes de nos confiar coisas maiores. Eu realmente creio. E o que ocorreu em seguida não teria acontecido se eu não tivesse obedecido ao Senhor e tirado os meus sapatos. Quando olhei, o grupo de adoração, o Senhor abriu meus olhos e vi duas dançarinas brasileiras com três anjos dançando ao redor delas. O que é aquilo? Pensei. Bem atrás delas havia mais duas dançarinas e três anjos ao redor delas. Do outro lado havia alguns dançarinos e sobre cada um deles havia um grande anjo inclinado. O anjo acompanhava cada movimento deles. Senhor, o que está acontecendo? Pensei, estou enlouquecendo. Foi então que me dei conta, isso é o que tenho pedido a Deus, mas é óbvio que eu não estava esperando. Com certeza não tinha menor ideia de como seria. Era como se eu pudesse enxergar através dos anjos. Eles apareceram em uma cor branca transparente. Conseguia ver suas formas e o que estava fazendo. A aparência deles era muito brilhante, e notei que todos tinham asas. Num reflexo espontâneo olhei para o alto da plataforma. Ela estava simplesmente repleta de anjos que adoravam ao Senhor. Uma luz dançava e girava no meio deles. Deveria haver centenas desses anjos adoradores. Estavam cantando, tocando instrumentos. E dançando, a adoração estava alcançando um nível de intensidade que eu nunca havia experimentado antes, e a presença de Deus começou a encher aquele lugar. Estava ali em pé com minhas mãos erguidas e de repente comecei a me sentir como se estivesse expandindo, ficando maior e mais alto. Sentia-me um gigante. Cheguei a olhar para baixo para ver o povo adorando ao Senhor. Uau, isso é muito legal! Pensei. Então comecei a subir, deixando o chão e meu corpo físico para trás. Não sentia meu corpo físico nem nenhuma limitação física. Era como se meu corpo físico nem existisse. Subi cada vez mais alto até chegar no pico da tenda. Estava flutuando no alto da tenda, olhando para baixo, vendo os adoradores. O medo tomou conta do meu ser. Deus, isto já está indo longe demais, resmunguei. Eu estava resistindo ao que Deus queria fazer e imediatamente comecei a descer. Quando percebi o que havia feito, clamei: Não, Senhor, perdão, perdão, para cima é melhor, para cima é melhor. Na mesma hora, a direção se inverteu e comecei a subir rapidamente, atravessando o topo da tenda, como Super-Homem, e adentrando os céus. O tecido da tenda não foi obstáculo algum quando passei por ele. Olhava para baixo e via parte da cidade e vi que havia um brilho sobre a tenda por causa da presença de Deus. Não sentia as limitações de um corpo físico, parecia que via no estado sem limites ou fronteiras. Tinha a sensação de não haver nem tempo, nem espaço. Era como se nada fosse impossível. Na verdade, não há palavras adequadas para descrever como foi, de fato. Eu tinha uma visão com zoom e conseguia enxergar o lado de dentro da tenda. O topo da tenda irradiava com a presença de Deus. Um grande buraco se abriu em seu teto e pude ver as pessoas adorando ao Senhor e a glória de Deus sendo derramada naquele lugar. Mas o medo me sobreveio mais uma vez. Cara, estou totalmente fora de controle, pensei. Sempre fui daqueles que gostam de ter tudo sob controle. Tenho tudo organizado e não gosto de sair da minha toca. Só que agora eu estava bem longe da minha toca, longe da minha zona de conforto. Estava resistindo ao que Deus estava fazendo novamente, e tornei a descer. Percebi que o Senhor me levaria até onde eu permitisse que ele fizesse. Coloquei os freios, eu era quem determinava até que ponto iria com ele. Por causa da insegurança ou do medo do sobrenatural, acabei limitando o trabalhar do Senhor. Voltei até entrar na tenda novamente, minha cabeça tocava o topo da tenda. Foi então tomado pelo arrependimento. Tenho certeza de que, se não tivesse resistido, poderia ter sido levado até a sala do trono de Deus. Foi bem parecido com a experiência que o profeta Ezequiel teve. De apenas até a metade do caminho, o Espírito me levantou entre a terra e o céu. Ezequiel 8.3 Ele não foi até o fim, nem eu. Então levantei meus braços num ato de entrega. Parecia que eles tinham mais de um quilômetro de comprimento. Quando os ergui, atravessaram a tenda e subiram pelo céu até perdê-los de vista. Comecei a clamar ao Senhor. Pedi, Deus, eu quero mais de ti, eu quero mais de ti. Quando olhei para cima, vi Jesus distante, descendo na minha direção. Ele era majestoso e usava um manto. Minhas mãos estavam erguidas e as dele estavam estendidas na minha direção. Pegou minhas mãos e assegurou segurou apertado, como se dissesse. Não vou lhe soltar. Ele tinha uma presença tão poderosa, não conseguia tirar os olhos de sua face. Fiquei vidrado nela, mesmo assim seus traços pareciam estar escondidos no brilho de sua glória. Pegou minha mão esquerda com força. Ela começou a queimar em um pontinho e foi crescendo, crescendo, até que toda a palma da mão estava pegando fogo. Não sabia se aguentaria por muito mais tempo. Tamanho era o poder e a presença de Deus operando em mim. Naquele momento, ele me soltou e voltei para o meu corpo. Após, após estar na presença do Senhor, explodi quando voltei para o meu corpo físico. Parecia que meu corpo não conseguia conter meu espírito depois daquela experiência tão divina. A volta para o meu corpo foi tão impactante que me arremessou para trás como num mergulho de costas. Atropelei três fileiras de cadeiras e caí no chão. Ninguém conseguiu me pegar, mas sou... com. Mas foi como se tivesse caído sobre uma cama de penas, não senti nada. Durante mais ou menos uma hora fiquei deitado no chão. Não conseguia mexer um dedo. Não tinha entendido algum entendimento algum do que acabara de acontecer comigo. Eu me senti tão pequeno e insignificante na presença de um Deus tão santo. Mais uma vez comecei a clamar ao Senhor. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu só quero mais de ti. Quero mais de ti. Finalmente. Consegui me levantar, me arrastar até uma cadeira e colocar meus sapatos. Mal conseguia falar. Se tivesse falado, é bem provável que ninguém teria me entendido. Ainda estava tentando entender o que havia acontecido. Sentia-me fisicamente fraco e emocionalmente apagado. O profeta Isaías se descreveu como perdido e impuro após ter visto o Senhor. Isaías 6, 5. Tais palavras refletem bem o que senti. Kate estava confusa com o que havia acontecido comigo. Fomos até uma sala para pegar refrescos após o culto, mas eu mal podia falar. As pessoas não paravam de me fazer perguntas, eu chorava, não falava nada com nada e ainda estava abalado com a experiência. Não sabia se conseguiria encontrar as palavras certas para explicar o que havia acontecido. Na manhã seguinte, me arrastava como se estivesse de ressaca por ter bebido a noite toda. As pessoas precisavam pegar a minha mão e me levar para o lugar certo uma das mulheres da equipe veio me encarou e perguntou gary você está bem você está bem fisicamente não fisicamente eu estou um caco respondi estou completamente derrubado você está bem espiritualmente perguntou bom respondi com uma piscadela espiritualmente estou até atravessando o teto Livro Abra os Meus Olhos, Senhor, de Gary Oates Capítulo 3 Deus, eu quero mais de ti. O segredo do sucesso espiritual é aquela fome persistente. É terrível estar satisfeito com suas conquistas espirituais. Deus estava e está procurando pessoas famintas e sedentas. Smith Wigglesworth Na noite seguinte, antes do culto começar, sentei-me na primeira fileira... Passados alguns instantes, Davi Silva veio e sentou-se ali perto, sorriu para mim e impôs a sua mão sobre o meu ombro esquerdo. Quando me tocou, fui fortemente tomado pelo poder de Deus e caí como morto sobre a cadeira que nos separava, prendendo o meu braço entre meu peito e a cadeira. Vários homens perceberam a posição incômoda em que me encontrava, retiraram a cadeira, deitando-me no chão. Mais uma vez. Não conseguia me mexer. Parecia que meu corpo pesava 10 toneladas. Sentia como se estivesse sendo apertado contra o chão. Enquanto isso, eu clamava: Deus, quero mais de ti, quero mais de ti, quero mais de ti. Neste momento, a adoração já tinha começado e via o grupo ministrando sobre a plataforma. De repente, a cena mudou diante dos meus olhos. Não via mais o grupo via um caminho dourado que passava pelo corredor e terminava em alguns degraus dourados que davam para uma plataforma dourada. Acima disso tudo havia mais degraus dourados que davam para uma plataforma dourada mais alta. Em cima da última plataforma vi um trono e Jesus estava à sua direita com o cetro na mão. O trono era uma cadeira grande ornamentada, mas não via ninguém sentado ali. Entretanto, não era o cetro ou o trono que Chamava a minha atenção. O Senhor era o meu foco e via todo o seu dorso. Ele não apareceu vestido com aquele manto que vira anteriormente, desta vez, parecia usar algum tipo de calça. Uma luz divina e radiante emanava desde a sua cabeça até a cintura. É quase impossível descrever o quão brilhante e penetrante a luz era. Era tão forte que a claridade poderia lhe jogar na parede. O bilho, na aparência do Senhor, concorda completamente com as palavras de Marcos 9,3. E as suas vestes tornaram-se resplandecentes, extremamente brancas como a neve, tais como nenhum lavandeiro sobre a terra os poderia branquear. A poucos metros de distância do Senhor, em meio à sua luz, senti como se fosse morrer. Realmente senti que seria o fim. Não havia como sobreviver aquilo. Para falar a verdade, cheguei até a pensar que havia morrido ido para o céu, de tão real que era. Naquele momento, voltei para o chão, agonizando. Kate assustou-se com a expressão de terror no meu rosto. Eu me contorcia, agoniando, abraçando meu abdômen. Minha boca estava aberta, tentando gritar, mas não saía som algum. Estava atormentado. Fui tomado pelo terror. Faça alguma coisa, ela insistia com alguns homens que estavam ali perto. Ajudem-no, ele está bem, garantiu um deles. Vire-se, nem olhe para ele. Kate e as pessoas ao meu redor estavam preocupadas comigo, mal sabiam eles a razão do meu terror e agonia. Na presença de Deus Santo, soube exatamente o quão pecaminoso eu era. Vi a glória de Deus como nunca havia visto antes e comecei a clamar: Deus, me perdoe! Me perdoe, Senhor, eu só quero mais de ti, mais de ti. Sentia como se demorasse um século só para me levantar do chão. Perdi a noção total do tempo. Mais tarde me disseram que fiquei ali durante duas horas. Como não conseguia andar, dois membros da equipe, Chuck Snekvik e Marcos Morris, me ajudaram e me levaram para fora, a fim de tomar um ar fresco. Estavam literalmente me carregando pelos cotovelos deram tempo e me trouxeram para dentro, onde me sentei com Kate na fileira do fundo. Randy Clark estava contando a respeito de quando sua mãe foi levada diante do Senhor, enquanto ele pregava, sentia a presença do Senhor fluindo como descargas elétricas passando pelo meu corpo, tremia e chacoalhava tanto que não conseguia nem me sentar direito, sentia que iria explodir a qualquer momento dentro de mim enquanto ele pregava. Comecei a reviver todas aquelas experiências que tinham acabado de acontecer comigo ao ser levado à presença de Deus. Você vai ficar bem? Kate perguntou. Você está bem? Vou, sussurrei. Bom, o que foi que aconteceu? Ela indagou. O que aconteceu com você? Não dá para contar, respondi. Fui tão impactado com aquilo que acabara de ocorrer que parecia ser demais para tocar no assunto. Precisava processar tudo antes de contar para qualquer pessoa, até mesmo minha esposa. Continuei tremendo na presença do Senhor. Quando olhei para a plataforma, vi um anjo enorme ao lado de Rende, enquanto pregava. O anjo se agachava e sussurrava no ouvido de Rende, e ele falava debaixo de uma grande unção. Não restavam dúvidas que tudo o que Rende dizia vinha direto da boca de Deus. Cada palavra trazia consigo muito peso, cada palavra penetrava todo o meu ser novamente tremia e chacoalhava de maneira intensa era como se ouvisse a voz de Deus através de Hendy como nunca ouvira antes Kate começou a perguntar novamente o que havia acontecido mal conseguia falar mas finalmente disse conta o que aconteceu se me prometer que não contará a ninguém ela concordou e contei tudo a ela da melhor forma que pude enfim Randy pediu para que eu fosse até a plataforma para ajudá-lo na hora da ministração. Fiquei surpreso em ter conseguido andar aquela distância, pois me sentia muito fraco e cansado. Se o senhor quer que eu faça isso, vai ter que me dar forças para ir até lá, disse para o senhor. Caso contrário, não vou conseguir. Mas à medida que a reunião foi prosseguindo, sentia minhas forças sendo renovadas aos poucos. Os mesmos homens Chuck e Mor e Marcos se ofereceram para mim ajudar a chegar à plataforma. Orei por um rapaz no meio do caminho e a presença do Senhor veio sobre mim novamente. Apesar do prédio estar lotado, meus colegas conseguiram arranjar um assento para mim na frente. Agora Gary Oates virá nos contar o que aconteceu com ele. Randy disse para o povo: "Nesta altura dos acontecimentos, eu mal conseguia ficar sentado na minha cadeira, estava com os braços jogados para a frente e as mãos arrastando pelo chão. Também não conseguia falar direito. Era óbvio que não estava em condição de fazer o que Randy havia pedido. peguem no com a cadeira e tudo e traga-no aqui, Randy pediu para meus dois ajudantes. Ainda tremia e chacoalhava quando me levaram à plataforma. Era uma condição completamente incontrolável. Randy tentou fazer com que explicasse o que havia ocorrido, mas não conseguia falar até que chamou Kate. Quero que a esposa do Gary venha aqui para nos contar o que está acontecendo com ele. Kate pegou o microfone e de repente lembrou-se de que havia prometido não contar nada a ninguém. Veio até mim perguntou se poderia contar. Como chacoalhava demais, com minha cabeça balançando para cima e para baixo, ela considerou aquilo um sim. Enquanto contava o ocorrido, o Espírito de Deus veio sobre aquele lugar. As pessoas gritavam. Outras caíam com o rosto no chão, em sinal de arrependimento. As lágrimas jorravam. Alguns eram curados. Deus estava trabalhando de um modo espontâneo, porém milagroso, naquela igreja. Então Rand disse: "Quero que todos os pastores venham até aqui para que Gary outro se imponha as suas mãos e ore por eles." Como vou fazer isso? Imaginei. Não conseguia levantar as mãos do chão. Não tinha força alguma nas mãos e não conseguia parar de chacoalhar. Estava todo inclinado, com o peito sobre os joelhos. Não tinha forças nem para esticar o corpo. O fato era que não conseguiria fazer nada naquele momento. Randy instruiu meus dois ajudantes, Chuck e Marcos, para que levantassem minhas mãos e colocassem nas sobre a cabeça de cada pastor. O primeiro pastor veio receber a oração, vendo que estava inclinado para a frente, agachou-se e engatinhou para perto de mim, para que minhas trêmulas mãos pudessem ser colocadas sobre a sua cabeça. Assim que minhas mãos tocaram a cabeça do pastor, ele foi levado pelo espírito. Os obreiros arrastaram-no até o canto e trouxeram outro pastor. Novamente a mesma coisa aconteceu. O pastor engatinhou para debaixo das minhas mãos e foi levado. O mesmo ocorreu com cada pastor daquela fila. Sentia-me completamente ridículo, um bobo. Dentro de mim dizia para o Senhor: "O que é isso? Sou introvertido, um cara reservado, e aqui estou eu, parecendo um louco." Usa as coisas loucas para confundir os sábios, lembrou-me o Senhor. Estou disposto a ser um louco por ti? Se é o que tu queres, respondi. Pode-me usar da maneira que quiseres. Não entendo essas coisas, mas estou simplesmente rendendo-me a ti. Quero que o Senhor faça o que for preciso ser feito. Sabia que estava totalmente fora de controle. Depois de cada pastor ter sido tocado, meus ajudantes foram orar por outras pessoas e acabei caindo da cadeira. Fiquei estirado no chão durante um tempo quando vi a voz de Kate orando pelas pessoas. Gary, olhe por este bebê, disse ela. Coloque sua mão sobre este bebê. Não dá, sussurrei. Dá sim, disse. Só estique o braço aqui para trás. Não dá, não consigo me mexer, resmunguei. Então Kate pegou minha mão esquerda, colocou sobre a cabeça da criança e orou. Não é que eu não queria orar. Se estava tendo dificuldade para pensar, imagine para orar. Minha mão direita estava estendida para fora, não conseguia mexer minha mão, mas sentia que as pessoas a estavam tocando e sentia algo úmido e oleoso sobre ela. Com todas as minhas forças, virei minha cabeça para poder enxergar minha mão direita. Fiquei chocado com o que vi. Um homem derramou um vidro de óleo de unção um sobre minha mão direita. Apoiou-se sobre suas mãos e joelhos, plantou bananeira, enfiou a cabeça na minha mão e esfregou sua cabeça no óleo. Quando ele terminou, outro homem se aproximou e fez o mesmo. Uma menina veio em seguida e parecia que havia uma filha de pessoas se formando atrás dela. No final das contas, percebi que não era por minha causa, era por causa do Senhor. Nunca vira tanta sede nos corações das pessoas para que elas mesmas fizessem essas coisas ridículas. Entretanto, eu não passava de um ponto de contato, um canal para o que Deus estava fazendo. Passado um tempo, consegui ficar numa posição normal, no chão. Agarrei uma cadeira e finalmente me sentei. As pessoas me viram sentado e vieram pedir oração. Neste momento, já podia erguer os braços. O suficiente para impor as mãos e orar por elas. Então o Senhor me levou a ficar em pé e a ministrar ao povo. Resisti por uns momentos, mas uma energia divina veio sobre mim e fiquei em pé. Comecei a orar pelas pessoas, e uma fila enorme se formou. Quase todos, por quem orei, disseram que foram curados. Manifestavam a forte presença de Deus quando caiu na unção. Todo tipo de cura aconteceu, sem nenhum esforço da minha parte. Sabia que era verdadeiramente uma ministração do Espírito Santo. Livro Abra os Meus Olhos, Senhor de Gary Oates, Capítulo 4 Anjos no Rio e em Atlanta. O reino invisível é superior ao natural. A realidade do invisível domina o mundo natural em que vivemos, positiva e negativamente. Bill Johnson na noite seguinte, viajamos até uma igreja enorme do Rio de Janeiro. O local estava lotado de pessoas e, consequentemente, os músicos tiveram que se sentar na grande plataforma. Enquanto adorávamos ao Senhor, Davi Silva fez um sinal para o baterista, Lúcio de Paula, e ele começou um solo de bateria tremendo. O som dos tambores ficava cada vez mais intenso. Sentia arrepios por todo o corpo. Em meio àquele som, o Senhor disse para mim: Batalha. Então ele disse: Abra seus olhos. Bem onde o teto e a parede se encontravam, vi uma legião de anjos enchendo o lugar. Foi a primeira vez que os vi sem aquela transparência leitosa. A aparência deles era bem definida, era quase como se estivesse vendo uma outra pessoa, mas não era exatamente igual. Esses anjos eram de guerra. Vestiam armaduras metálicas e seguravam resplendorosas espadas de dois gumes. Os anjos possuíam tamanhos diferentes. Alguns eram grandes, outras eram menores. Na verdade, eles não eram enormes como imaginei que os anjos de guerra fossem. Suas espadas reluzentes eram proporcionais ao tamanho dos anjos. Os anjos maiores possuíam espadas maiores e os menores, espadas menores. Balançavam aquelas espadas enquanto espalhavam-se pelo local. Parecia que o tamanho do anjo não tinha relação alguma com o poder que manifestava. Apesar dos anjos se moverem tão rapidamente que mal conseguia acompanhá-los, os objetos de seu furor eram manchas negras espalhadas pelo lugar. Os anjos acertavam aquelas manchas com suas espadas e elas literalmente desapareciam. Era como se fossem bombardeiros passando por ali e fazendo a limpeza. Isso é demais, pensei. Tem certeza de que estou ficando louco? Mais tarde, perguntei ao Davi o que havia acontecido durante o solo de bateria. Foi uma batalha, explicou. Havia um grupo de anjos guerreiros que entrou e limpou o lugar, tirando todos os demônios. Ele tinha visto exatamente a mesma coisa. No final das contas, eu não estava enlouquecendo, graças a Deus. Na noite seguinte, na mesma igreja, o Senhor me incitou a virar para trás e olhar o corredor do meio. Quando olhei, um grupo de anjos adoradores, com uma aparência totalmente diferente dos demais, entrou alegre, dançando pelo corredor como se estivesse chamando a presença do Senhor para o culto. Esses anjos adoradores iam até a metade do corredor, voavam girando até os fundos da igreja, onde se encontravam e entravam todos juntos novamente. Em seguida, os anjos marcharam para trás de duas entradas no palco da igreja. Só entendi o que os anjos estavam fazendo quando, mais tarde, houve uma apresentação teatral. Atrás das duas grandes entradas estava o trono de Deus e os quatro seres viventes. Por alguma razão, esses adoradores celestiais congregavam ali. No dia seguinte, em outra igreja no Rio, Henry Clark pediu-me para orar por um homem com mais ou menos 70 anos de idade, que sofria de câncer do cérebro. Chame outros membros da equipe, disse Rand, e vá para o fundo da igreja com o pastor e ore por esse homem. Quando formamos um círculo, o pastor brasileiro me disse: "Este homem e sua esposa não conhecem o Senhor, já sofreu uma cirurgia no cérebro e os médicos estão dizendo que ele não tem muito tempo de vida". Ao falar isso, o pastor me entregou um vidro com óleo de unção. Um Antigamente, acreditava que uma gotinha já era suficiente, mas o Senhor mostrou que era para eu fazer uma conchinha com a mão direita e enchê-la de óleo. Coloquei minha mão cheia de óleo sobre a cabeça daquele homem. O óleo espirrou e escorregou por todos os lados, pela testa, pelos olhos e nariz, pelas orelhas e camisa. Eu devo estar estragando tudo, pensei com meus botões. Esse cara não conhece ao Senhor e aqui estou eu. Lambuzando-o com óleo, ele deve estar tentando entender o que está acontecendo. Para minha surpresa, minha abordagem não parecia incomodá-lo. Uma pessoa da equipe pegou guardanapos de papel, tirou o excesso de óleo e comecei a orar. Assim que a oração teve início, vi duas asas, translúcidas e brancas, com uma suave cobertura prateada, saíram do nada e abraçar o homem. Esse anjo deveria ser enorme, porque as suas. Asas eram especialmente grandes, apesar de não cobrirem o homem por completo. Foi uma cena emocionante, podia ver o semblante do homem suavizar-se, mesmo sem saber o que estava acontecendo. Ficou claro que estava sentindo o conforto e a paz de Deus vindo sobre a sua vida. Eu estava um pouco mais à sua esquerda quando orava por ele. De repente notei que havia um segundo anjo, menor à direita do outro anjo. Esse segundo anjo soprava fogo como maçarico. No lado esquerdo da testa do homem. Quando vi o fogo, voltei a estranhar aquelas coisas. Mas o que é isso? Pensei. Nunca pensei que veria algo daquele tipo. Olhei de novo para ter certeza. Ai meu Deus! Sussurrei. Você está sentindo alguma coisa? Perguntei ao homem. Estou. Parece que minha cabeça está pegando fogo. Está queimando? Ele respondeu. Estou curado. Sei que estou curado. Bom, isso é ótimo, disse. Mas quero que você busque uma confirmação. Volte ao médico e peça para que avalie a cura. Não estou. Não, estou curado, ele disse. Bom, eu também creio que você está, respondi firmemente. Mas por favor, busque uma confirmação. Ele finalmente concordou. Uma pessoa da equipe me lembrou: nem o homem, nem sua esposa conhecem o Senhor, não são salvos. Foi então que me lembrei do que o pastor da igreja havia dito. Com a ajuda de meu intérprete, explicamos rapidamente o plano de salvação e perguntamos: Você gostaria de convidar Jesus Cristo a entrar em seu coração agora? Olhou para mim e disse: Não. Como é? Perguntei perplexo. Não. Não. Perguntei novamente. Olhou para mim e disse: Não. Quer dizer que depois de tudo o que aconteceu, a sua cura. Comecei. Você tem certeza? Que vai dizer não para o Senhor? Por quê? Se eu for salvo nesta igreja, terei de congregar aqui, justificou. Não tem nada a ver com religião, expliquei. Estamos falando de um relacionamento. Se for salvo aqui, você poder, poderá ir à igreja que quiser. É importante que você encontre uma boa igreja, que acredite na Bíblia, e isso inclui crer em curas e milagres. O homem sorriu. Então está bem, quero ser salvo, disse entusiasmado. Ver o casal dar as mãos e entregar suas vidas para o Senhor foi um momento precioso que tocou nossos corações. A maioria das pessoas da equipe tinha lágrimas nos olhos quando terminamos a oração. Um dia antes de ter sido arrebatado, a equipe de ministros reuniu-se para orar. Apesar de Kate ter vindo relutantemente, ela havia me dito que estava sendo muito abençoada, principalmente depois do que acontecera comigo. Naquela tarde, estava determinada a receber orações. Tínhamos almoçado na lanchonete da igreja Então Davi espontaneamente pegou seu violão Em vez de brincar com ele Começou a tocá-lo num ritmo forte Lúcio, o baterista Então pegou uma das, uma das caixas de isopor Começou a batucá-las As pessoas começaram a pular e a dançar na presença do Senhor Parecia que os anjos estavam se juntando a nós Em meio ao som da percussão Mike Shea começou a tocar seu xofá sobre as pessoas já estava no chão quando tocou o chofar na minha direção fazendo vibrar um eco dentro do meu espírito alguns minutos depois tocou o chofar sobre a Kate ela apagou estava totalmente bêbada no espírito e não conseguia se mexer durante um bom tempo quando a onda de percussão terminou Kate viu Davi à distância e engateou até ele para pedir oração acabou escorregando pelas pernas de três... dele três vezes sem conseguir se levantar. Depois daquela oração, teve de ser carregada até o ônibus para voltarmos para o hotel. Durante várias horas, nada do que dissesse fazia sentido. Ela me contou depois que, quando estava no chão, sob o poder do Espírito Santo, teve uma visão em que estava diante do trono de Deus, no céu. Na visão, o Senhor pedia a ela para esvaziar seus bolsos daquilo que ela pensava que eram objetos preciosos. Mas os objetos eram literalmente um monte de porcaria, mecanismo de defesa, orgulho, julgamento. Estava deitada aos pés do Senhor, onde uma grande limpeza estava sendo feita. Então o Senhor entregou uma moeda dourada a ela. Pegue e coma. Ele disse: O que é isso, Senhor? Ela perguntou: É o ouro do reino, respondeu ele. Ela o obedeceu. De alguma forma, seja pelo toque do chofá de Mike. Ou pela oração de Davi ou pela sua visão do trono, Kate imediatamente deslanchou para um novo e poderoso livro de palavras proféticas afiadas e também começou a ver anjos. A nova unção de Kate começou naquela mesma noite em uma igreja batista do Rio de Janeiro. Era uma multidão de umas 700 pessoas exprimidas em um prédio onde normalmente caberiam 500, pelo menos mais mil pessoas no estacionamento assistindo ao culto através de um telão. Quando nos chamaram e subimos na plataforma, Deus abriu os olhos de Kate pela primeira vez para ver anjos. Ela olhou para mim e disse: "Tem um anjo atrás daquela mulher." Apontou para uma mulher no balcão, dizendo: "Ela vai ser curada." Uma mulher que estava atrás de mim nos explicou: "Aquela senhora é uma amiga minha e é líder da intercessão desta igreja." Fez um sinal para que a mulher descesse, apesar de Kate sentir que a pessoa seria curada ali mesmo. Kate passou pela multidão, encontrou-se com a mulher atrás da plataforma. A unção era tão forte que, no instante em que começou a orar, a pessoa apagou e escorregou pela parede, caindo no chão. Kate voltou ao auditório e começou a orar por cada pessoa que tivesse um anjo atrás de si. Os resultados foram impressionantes. Curas da curvatura da espinha. Problemas femininos, visão e audição. Era um mistério. Toda vez que Kate via um anjo atrás de alguém, ela orava e as curas aconteciam. Em uma reunião na Flórida do Sul, Estados Unidos, uma mulher tinha sido tocada nos cultos, mas queria mais uma oração por sua coluna. Na mesma hora, Kate viu um anjo atrás da mulher, contou para a pessoa a respeito do anjo e começou a orar. A mulher, que tinha por volta de 50 anos, de repente começou a contorcer-se, chacoalhar, rodar e inclinar-se para trás coisa que naturalmente teria machucado a coluna de qualquer pessoa. A dor que sentia desapareceu completamente. Kate e eu não éramos um apenas no casamento, também tínhamos tido encontros angelicais semelhantes. Randy Clark comentou milhares de vezes como é raro haver casais com experiências parecidas assim, mas nós tivemos. Passados dois meses, Kate e eu fomos a uma conferência patrocinada pelo Ministério Nerriman em Atlanta. A conferência, é organizada por Michael Ellis, era uma primeira escola internacional de administração onde alunos do mundo inteiro receberiam um treinamento intensivo de dois meses. Hendy Clark, Heidi Becker, um missionário de Moçambique e Randy Madava, pastor da segunda maior igreja da Ucrânia, estavam entre os palestrantes. Quando Randy ministrou, fui chamado para contar parte de meu testemunho. No dia seguinte, Randy Madava estava pregando. Durante a ministração, o anjo que me acompanha me agarrou com seus braços e me abraçou fortemente. Ele estava literalmente me apertando. Esse anjo em particular tornou-se meu amigo e sei que quando aparece, tudo está sob controle. O anjo nunca tinha feito aquilo antes e comecei a pensar: o que ele está fazendo? Por que está fazendo isso? Quando tive meus olhos abertos para ver anjos no Brasil, Davi Silva havia comentado várias vezes que vira meu anjo. De acordo com Davi, esse anjo era alto, talvez uns 3 metros de altura, e em diversas ocasiões viu-o em pé atrás de mim. Ou ao meu lado, ao considerar a possibilidade de ter um anjo, comecei a examinar a palavra minuciosamente. Então encontrei Mateus 18, 10. Vede, não desprezeis algum destes pequeninos, porque eu vos digo que os seus anjos no céu sempre veem a face de meu Pai que está nos céus. A palavra seu sugere uma ligação pessoal entre o um indivíduo e um anjo. Alguns livros teológicos sugerem que seus anjos são prováveis anjos da guarda de nível superior, porque eles sempre vêm à face de meu Pai. Descobri através de meus estudos que Mateus 18,10 concorda totalmente com as palavras de Salmos 91,11, porque aos, me... aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para que te guardarem em todos os teus caminhos. Logo comecei a aceitar que Deus havia enviado um anjo para meu benefício e assistência, enquanto estava no Brasil, não via. Mas ele apareceu em nosso primeiro coto quando voltamos para Telahazi. Estava sentado na primeira fileira durante o louvor e, de repente, vira aquele anjo na plataforma, e de imediatamente soube que era o meu anjo. Vi esse anjo com um formato transparente, esbranquiçado, com suas asas estendidas para fora. Era essa sua aparência, nas vezes em que fui escalado para pregar. Ficava em pé junto ao grupo de louvor ou ao lado do púlpito. Comecei a confiar no fluir divino de Deus em minha vida quando vi aquele anjo. Mas naquele dia em Atlanta havia algo diferente nas ações do anjo. Só não sabia o que. Se o Senhor está lhe tocando neste momento, por favor, venha para frente. Instruiu o pastor, mandava e fui para lá o mais rápido possível. Fiquei ali esperando no Senhor e meu anjo veio e me segurou de novo. Como se estivesse me imobilizando, só que desta vez estava mais apertado. O que ele está fazendo? Pensei de novo. Por que está fazendo isso? De repente, decolou em direção ao céu. A única coisa com que poderia comparar aquilo é um foguete e seu propulsor. Eu era o foguete, ele o propulsor, e nós simplesmente partimos. Em um segundo, levou-me diretamente à presença de Deus. Viam as nuvens escuras, acinzentadas, como em uma tempestade, girando. Havia luzes piscando, como relâmpagos, e tudo a distância parecia ser iluminado. Em um piscar de olhos, nós passamos por criaturas que se prostravam e adoravam a Deus. Naquele momento, eu cheguei a pensar que aqueles deveriam ser os quatro seres viventes. Quando olhei atrás das nuvens, fiquei maravilhado com o que vi. Olhos de fogo, olhos penetrantes, bem vermelhos, estavam-se. A chegando a mim, nada poderia se esconder daqueles olhos, nem nos céus, nem na terra. Fui tomado por um respeitoso temor do Deus vivo. Minha atenção foi então desviada para o que havia acima dos olhos. Vi cabelos brancos, esvoaçantes, ondulados e grossos surgirem através das nuvens. Não vi nenhuma forma corpórea, nem facial. Quando menos esperava, o anjo me ergueu e me colocou no Colo do Senhor em uma posição quase fetal. O momento era simplesmente incrível. Senti uma paz profunda e tive uma sensação de conforto que mal posso descrever. Parecia que o anjo queria mostrar mais coisas ou contar mais, mas isso não aconteceu. De repente, bum! Voltei para o meu corpo, em pé no altar, com minhas mãos levantadas, a mesma posição que estava antes de minha experiência com o anjo voltei exatamente no mesmo momento em que o pastor mandava impor suas mãos sobre mim, caí e apaguei durante um bom tempo, encharcado da presença do Senhor, não parava de clamar quero mais de ti, quero mais de ti, quero mais de ti. Às vezes relutava dentro de mim contra as experiências maravilhosas que ocorreram comigo no Rio e em Atlanta durante um bom tempo. Foi difícil falar a respeito dessas coisas. Acho que sou uma das pessoas com as menores chances de estar Tendo esse tipo de experiência sobrenatural. Por causa de meu histórico batista, queria uma confirmação bíblica de tudo aquilo que havia experimentado. O Senhor começou a revelar os versículos para mim enquanto estudava. Só ele sabia o quanto isso seria necessário para aquietar meu coração com relação a essa nova dimensão do trabalhar poderoso de seu Espírito em nossas vidas. Ele, primeiramente, me mostrou Salmo 97, 1 a 5. O Senhor reina! Regozije-se a terra, alegre-se as muitas ilhas. Nuvens e escuridão estão ao redor dele. Justiça e juízo são a base do seu trono. Um fogo vai adiante dele e abrasa os seus inimigos em redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. A terra viu e tremeu. Os montes derretem como cera na presença do Senhor, na presença do Senhor de toda a terra. Não havia entendido as nuvens e escuridão ao redor do Senhor. Não tinha aparência que imaginava, mas com certeza condiz com a palavra, incluindo Salmos 18, versículo 11, 12. Fez das trevas o seu lugar oculto, o pavilhão que o cercava era a escuridão das águas e as nuvens dos céus. Ao resplendor da sua presença, as nuvens se espalharam e a saraiva e as brasas de fogo. Quando me aprofundei, encontrei Apocalipse 1, 14, que confirmou a aparência do Senhor e a sua cabeça e cabelos eram brancos como lã branca, como a neve; os seus olhos como chama de fogo. Vi exatamente o que o apóstolo João viu em Apocalipse 4:18. Encontrei uma passagem inteira que descreve as atividades ao redor do trono de Deus. Depois dessas coisas, olhei e eis que estava uma porta aberta no céu, e a primeira voz que, como de trombeta, ouvira falar comigo disse: Sobe aqui e mostrar-te-ei as coisas que depois dessas devem acontecer e logo foi arrebatado no espírito e eis que um trono estava posto no céu e um assentado sobre o trono e o que estava assentado era na aparência semelhante à pedra jaspe e sardônica e o arco celeste estava ao redor do trono e parecia semelhante a esmeralda e ao redor do trono havia vinte e quatro tronos e havia assentados sobre os tronos vinte e quatro anciões vestidos de vestes brancas e tinham sobre suas cabeças coroas de ouro e do trono saíam relâmpagos, e trovões, e vozes, e diante do trono ardiam sete lâmpadas de fogo, as quais são sete espíritos de Deus. E havia diante do trono, como que um mar de vidro, semelhante ao cristal, e no meio do trono, e ao redor do trono, quatro animais cheios de olhos, por diante e por detrás. E o primeiro animal era semelhante a um leão, e o segundo animal semelhante a um bezerro, e tinha o terceiro animal, o rosto como de um homem, e o quarto animal era semelhante a uma águia voando. E os quatro animais tinham cada um de pé a si seis asas, e ao redor e por dentro, estavam cheios de olhos, e não descansavam, nem de dia, nem de noite, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus, o Todo-Poderoso, que era, o que é e que há de vir. No dia seguinte, naquela mesma conferência em Atlanta, o pastor Henry Madava falava, falava sobre o fogo de Deus. Ele leu o Salmo 104, 4. Faz dos seus anjos espíritos, dos seus ministros, um fogo abrasador. Relacionou esse versículo ao corpo de Cristo, como servo do Senhor, que devem ser cheios do fogo de Deus. Viu um anjo com mais ou menos o dobro da altura do pastor Madava, por volta de 4 metros de altura, atrás dele. O anjo usava uma veste parecida com um manto e suas mãos estavam estendidas. Era enorme, aparentava ser poderoso e de sua presença saía um brilho cintilante. O anjo acompanhava o pastor Madava para onde quer que ele fosse. O momento das pessoas se achegarem ao redor, se aproximava, e o pastor Madava começou a convidar o poder de Deus a invadir o auditório, que o seu fogo caia sobre este lugar. Ele orava ardentemente, que cada pessoa neste lugar seja cheia do fogo de Deus. Viu uma fileira de anjos acima da plataforma que cobria um santuário com fogo, era como um lençol, ou cobertor gigante de fogo. Vindo e se transformando em chamas individuais de cores, cores laranja e dourada. Aquelas chamas se transformaram em bolas de fogo que de repente começaram a cair sobre cada pessoa naquele lugar. Preste atenção no que vai acontecer, o Senhor me disse. As bolas de fogo caíam sobre aqueles que estavam abertos e famintos, receberam na mesma hora. Outros estavam apenas sentados, observando o que estava acontecendo. As bolas de fogo passaram. Balançavam acima de suas cabeças, mas não caíam. Então notei que seus semblantes foram mudando. Conforme se rendiam ao Espírito Santo, instantaneamente as bolas de fogo caíam sobre eles. Mas havia outras pessoas sobre as quais as bolas de fogo pairavam por um tempo e se acabavam indo embora e desaparecendo. Essas pessoas não receberam. O que significa tudo isso? Pensei. O Senhor começou a me mostrar que havia três grupos de pessoas. Aqueles que receberam instantaneamente haviam se entregado a Deus. O segundo grupo recebeu devagar, conforme foi se rendendo aquilo que Deus estava fazendo, e só então as bolas caíam sobre eles. Mas o último grupo não recebeu nada. Perguntei ao Senhor por que não haviam recebido. Ele disse que foi por causa da, foi por causa de áreas como orgulho, dificuldade de controle e vícios em suas vidas. Que não haviam sido entregues a ele. Esses obstáculos não permitiam que recebessem aquela grande bênção de Deus. Aquelas pessoas não receberam nada daquilo que estava disponível para todos. Livro Abra os Meus Olhos, Senhor, de Gary Oates, Capítulo 5 A ministração dos anjos. A palavra deixa claro que Deus quer que nós saibamos da existência de anjos e conheçamos a natureza de suas ações. Não devemos, portanto, deduzir que seu ensinamento sobre anjos não tem nada a ver com nossas vidas hoje. Pelo contrário, há várias maneiras pelas quais nossas vidas cristãs serão enriquecidas pela ciência da existência e ministração de anjos no mundo hoje. Wayne Gruden. A Bíblia faz uma pergunta extraordinária em Hebreus 1,14 a respeito dos anjos. Não são, porventura, todos eles espíritos ministradores enviados para servir a favor daqueles que hão de herdar a salvação? Os anjos estão aqui para dar assistência aos herdeiros da salvação, os crentes, em suas tarefas na terra dadas por Deus. Ao estudar a palavra, uma pessoa pode concluir que eles foram criados como seres espirituais que podem se tornar visíveis quando necessário. Martim Lutero, o grande reformador alemão, disse que um anjo é uma criatura espiritual sem um corpo, criado por Deus para servir ao reino de Cristo e à Igreja. Com relação a Hebreus 1.14, Bíblia da Vida Cheia do Espírito, afirma: eles ministram, do grego diaconia, isto é, fazem seu trabalho dirigente, dão assistência, são espíritos ministradores ou assistentes celestiais. E continuam ativos até hoje. Intervenção Angelical Atos 12, 6 a 17 é um exemplo maravilhoso de um anjo sendo enviado pelo Senhor para resgatar Pedro da prisão e de uma possível execução. Pedro foi preso durante a Páscoa, pouco depois da morte do apóstolo Tiago, irmão de João. É óbvio que o rei Herodes Agripa esperou essa época, porque havia mais judeus na cidade do que normal durante a Páscoa e suas ações gerariam um grande temor naquele grupo de crentes que acabara de se formar, mas as incessantes orações versículo ciclo 12 que foram feitas por Pedro afetaram grandemente o desfecho desses eventos. Um anjo de Deus acordou Pedro e logo depois suas correntes caíram. O anjo disse a ele: "Levanta-te depressa e caíram-lhe das mãos as cadeias", e disse-lhe o anjo: singe te e ata as tuas alparcas, e ele assim o fez. Disse-lhe mais: lança as costas a tua capa, e segue-me. versículo 7 e 8. Em seguida, as portas da prisão iam se abrindo instantaneamente, conforme Pedro ia seguindo o anjo. O apóstolo achava que estava tendo uma visão, mas finalmente se deu conta do que estava acontecendo. Versículo 11: Quando Pedro chegou à casa da mãe de João, Marcos, onde as pessoas estavam reunidas para orar, a criada Rod atendeu a porta e ficou tão contente que voltou correndo para dentro da casa a anunciar sua chegada. Os crentes responderam de modo estranho. É o seu anjo, disseram a ela. Versículo 15. Creio que manifestações angelicais eram comuns no primeiro século. Esses primeiros cristãos não pareciam estar muito surpresos com o fato de Pedro ter sido solto por meio de uma intervenção angelical. Isso nos leva a crer que a aparição de anjos era mais comum naqueles dias. Números de anjos. Na palavra há aproximadamente 300 referências a anjos. É interessante que há mais referências a anjos no Novo Testamento por volta de 165 ocasiões do que no Velho Testamento, onde há pouco mais de 100. A menção a anjos não existe em apenas alguns livros da Bíblia, e sim em 34 deles. A começar pelo primeiro, Gênesis, até o último, Apocalipse, a quantidade exata de anjos é um ponto discutido por teólogos desde os tempos bíblicos. Em resposta a essa pergunta, o rei Davi escreveu: Os carros de Deus são vinte milhares, milhares de milhares. Salmos 68, 17 Mateu Henry fez um comentário sobre Salmos 68 17. Os anjos são os carros de Deus, são seus carros de guerra, que ele usa contra seus inimigos, são carros para transporte que ele envia para seus amigos, como fez com Elias, são seus carros oficiais, em meio aos quais mostra sua glória e poder, são numerosos. 20 mil chegam a ser milhares de milhares. Não importa o número exato. A hoste ou companhia angelical, sabemos que é enorme o contingente. Hebreus 12, 22 chama este número de muitos milhares de anjos. Em sua visão na ilha de Pátimos, que se tornou o livro de Apocalipse, o apóstolo João registra uma cena de anjos adorando ao Senhor Jesus. E olhei e ouvi a voz de muitos anjos ao redor do trono, e dos animais e dos anciãos, e era o número deles milhões de milhões. E milhares de milhares que com grande voz diziam: Digno é o Cordeiro que foi morto de receber o poder e riquezas, e sabedoria e força, e honra e glória e ações de graças. Apocalipse 5, 11, 12. Bilhões de milhões e milhares de milhares é a quantidade de anjos ao redor de Jesus no trono. Apesar das opiniões teológicas a respeito do número de anjos variarem, a Bíblia não é específica no assunto. Apocalipse 19, 14 afirma que os exércitos que há no céu voltarão com o Senhor Jesus para a batalha de Armagedon. Uma ministração de conforto e força. disse que Salmo 103, 20 e 21 explica os cinco tipos de ministração dos anjos. Me aí ao Senhor todos os seus anjos, vós que excedem e força, que guardais os seus mandamentos, obedecendo a voz da sua palavra dizer ao Senhor todos os seus exércitos, vós ministros seus, que executai o seu beneplácito. Ao ler essa passagem, creio que esses versículos mostram o propósito de Deus para os anjos. Eles existem para servi-lo em cinco funções diferentes, além de bendizê-lo e adorá-lo. Os cinco propósitos listados aqui parecem estar diretamente ligados ao papel dos anjos enviados para servir aos crentes, conforme Hebreus 1,14. Primeiro, são cheios de força. Segundo, cumprem os seus mandamentos. Terceiro, obedece a voz da sua palavra. Quarto, ministram, servem ao Senhor. Quinto, executam a sua vontade. Em pelo menos dois lugares no Novo Testamento, Mateus 4,11 e Lucas 22,43, a Bíblia faz menção aos anjos que ministraram o nosso Salvador. Quando lemos essas passagens, fica claro que os anjos tinham um papel importante no ministério de Jesus. Ministério esse que continua até o dia de hoje, através da vida dos ministros chamados por Deus e logo na vida de todos os crentes. Em Mateus 4, após jejuar por 40 dias e noites, Jesus foi tentado pelo próprio Satanás. Obviamente, esgotado por causa do jejum e de seu encontro com o tentador, Jesus precisava ser ministrado pelos anjos. Então o diabo deixou, e eis que chegaram os anjos e os serviam. Versículo 11. A palavra Ângelos é destacada em Mateus 4,11. Da palavra Ângelo, entregaram uma mensagem, portanto, um mensageiro. No Novo Testamento, a palavra tem um sentido especial, refere-se a um importante ser espiritual celestial, muito próximo de Deus, que opera como mensageiro do Senhor. Enviado à terra para executar seus propósitos e fazê-los conhecidos entre os homens. Em Lucas 22, Jesus vai até o Monte das Oliveiras, com seus discípulos, para um tempo especial de oração, antes de sua prisão e crucificação. A Bíblia descreve a agonia daquele momento, e o seu suor tornou-se em grandes gotas de sangue, que corriam até o chão. Versículo 44. O versículo 43 diz, e apareceu-lhe um anjo do céu, que o fortalecia. Se o próprio Senhor enfrentou batalhas nesta terra que requisitaram a ministração e o poder fortalecedor dos anjos, imagino quanto nós não necessitaríamos do mesmo tipo de ajuda e intervenção. Deixe-me contar uma história sobre minha família. Meu pai, Armon Oates, causou um impacto profundo e duradouro sobre minha vida com o Senhor. Era um cristão devoto, se envolvido com sua igreja local e servindo em diversos eventos evangelísticos da comunidade para tocar as vidas dos necessitados. Também fez parte do Ministério Carcerário do ex-jogador de futebol americano Bill Glass e participou da liderança de outro Ministério Carcerário, baseado na Flórida, Estados Unidos. Após um longo período com efisema, meu pai faleceu. Antes de sua morte, ele me pediu para fazer o ofício fúnebre e eu sabia que teria uma difícil tarefa pela frente. Como um pastor encara o funeral de seu próprio pai sem passar mal, não tinha certeza alguma se iria conseguir. Depois de fazer a introdução, fui tomado pela emoção e não sabia se continuaria. Meu irmão, Charles, leu algumas passagens bíblicas favoritas de meu pai enquanto sentava e tentava me recompor. Não sei se conseguiria fazer isso, senhor. Orei, preciso de ajuda urgente. Então olhei para o corredor central e vi um anjo em pé, bem ali. Na verdade, ele parecia uma versão menor de um anjo que vira em Manaus várias vezes. Quando reparei, vi anjos lado a lado ao redor do recinto e todos seguravam espadas desembanhadas. Aquilo me transformou na mesma hora. Sabia que a presença de Deus estava naquele lugar e que tudo daria certo. Aquele turbilhão de emoções. Se aquietou, ao sentir a paz de Deus invadindo o meu ser, a força veio no exato momento em que subi no púlpito e comecei a ministrar no poder do Espírito de Deus a família de meu pai e amigos que ali estavam. Só o Senhor sabia que precisava da força e encorajamento de seus anjos. Lembrei-me das palavras em Salmos 91, 11, 12. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para que te guardem em todos os teus caminhos, eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Billy Graham, em seus estudos a respeito de Salmos 91, 11 e 12, afirma que cada um de nós tem seus próprios anjos da guarda. Quando observa o plural em anjos no texto, conclui que cada crente deve ter pelo menos dois anjos, cuja tarefa é protegê-lo. Os anjos e a cura. Em João 5, 1 a 4, a história sobre o tanque de Bethesda em Jerusalém, onde o trabalhar de um anjo produz cura nos enfermos que entrassem na água. Deus derramou da sua glória em alguns cultos na cidade de Mauá, na grande São Paulo, de uma forma parecida com o ocorrido em 1 Reis 8:11, onde os sacerdotes não podiam permanecer em pé para ministrar. Por causa da nuvem, porque a glória do Senhor encher a casa do Senhor, ninguém conseguia ficar em pé e Mauá também. Falava naquele dia sobre a glória de Deus e durante a pregação, seu poder nos sobreveio. As pessoas começaram a chorar, outras caiu no chão. Minha intérprete caiu no chão com seus óculos fora do lugar e seu microfone saiu rolando. O pastor da igreja veio até a frente. E tentou reergê-la sem nenhum êxito. Trouxeram outro intérprete. Enquanto isso, perguntava em silêncio ao Senhor o que deveria fazer. Não faça nada, o Senhor respondeu. Preste atenção no que farei. Veio mais uma onda naquele lugar, desta vez mais intensa que a primeira. A terceira onda que passou por nós era tão forte e densa que não conseguia ficar em pé. Fiquei meio que esticado com meus braços agarrados ao púlpito, mas meus pés pareciam chumbo. Não conseguia movimentar minhas pernas para evitar que caísse e comecei a escorregar pelo púlpito. Fiquei estirado no chão por mais de uma hora e meia. O pastor e seus cinco assistentes estavam no chão. A reunião foi completamente entregue nas mãos de Deus. As pessoas clamavam. As lágrimas fluíam sem parar. Muitos que estavam com o rosto em terra eram tocados por bolsas da glória de Deus em todos os cantos do local. Os resultados da vinda da glória de Deus são sempre os mesmos: curas, milagres, sinais e maravilhas. Só soubemos o que o Senhor havia feito no dia seguinte. Os testemunhos de cura eram numerosos. Um homem de 25 anos, surdo de um ouvido, foi curado instantaneamente. Uma mulher disse que seus olhos começaram a arder e três anjos vieram e os tocaram. A partir daí não precisou mais usar óculos porque enxergava perfeitamente. Uma outra mulher tinha um buraco em seu antebraço onde uma doença havia corroído a carne. Deus fez um milagre criativo. Dando a ela novos músculos e nova carne. Ninguém chegou a orar por qualquer uma dessas pessoas. Em um dos nossos cultos no rio, vi uma mulher em pé, parecendo uma estátua, ao lado de Kate. Ela não conseguia ficar perfeitamente imóvel, porque seu braço esquerdo não parava de se mexer e às vezes fazia cara de dor. Não estou fazendo isso, repetia. Não estou fazendo isso. Acabamos descobrindo que havia nascido por meio de um parto a fórceps, o que causou problema em seu braço e o ombro esquerdo, também fazendo com que esse lado fosse mais curto que o direito. Kate viu quando um anjo do Senhor começou a torcer e mexer o braço da mulher, seu ombro começou a crescer, seu braço esticou e sua mobilidade foi restaurada um pastor brasileiro assistiu toda a oração que Kate fez pela jovem mulher começando pela mão braço e ombro na noite seguinte ele veio nos fazer uma pergunta através de um intérprete Qual a relação entre os anjos e a cura perguntou viu o anjo manipulando o braço daquela garota Sem dúvidas os anjos estão envolvidos em muitas curas sobrenaturais na conferência em: Harrisburg, Estados Unidos, Kate começou a orar pelas pessoas quando notou que um anjo estava atrás de um homem. Ela tocou sua cabeça e ele caiu sobre uma cadeira, chacoalhando violentamente. Uma fila de pessoas querendo a oração de Kate se formou bem no meio da atividade angelical. Finalmente, o um homem se acalmou e Kate viu o anjo soprar em sua cabeça três vezes. Ela não sabia o que havia de errado com ele, mas, de acordo com as ações do anjo, fez exatamente o que viu o anjo fazer e soprou três vezes na cabeça do homem. Passado um tempo, Kate perguntou: O que havia de errado com você? É meio difícil explicar, ele respondeu: Mas eu passei por um tratamento de choque elétrico há três anos, bagunçaram meu cérebro e esqueci quem eu era. Quando você pôs suas mãos sobre minha cabeça, sentia as células do meu cérebro sendo colocadas em seus devidos lugares. Sinto como se tivesse recebido minha essência de volta. As asas dos anjos: Em Isaías 6, 1 a 6, o profeta descreve uma cena na qual tem uma visão do Senhor em seu trono e serafins com seis asas adorando acima do trono. Serafins estavam por cima dele. Cada um tinha seis asas, com duas cobriam seus rostos, e com duas cobriam seus pés, e com duas voavam. Versículo 2. A Bíblia da vida, cheia do Espírito, diz, ao comentar essa passagem, que o ministério seráfico está relacionado ao trono e ao louvor a Deus. Os serafins são vistos constantemente glorificando a Deus, exaltando sua natureza e atributos e aparentemente supervisionando a adoração celestial. É possível que os serafins sejam os anjos adoradores de Salmos 148, 2, apesar de não serem identificados como tais. Serafim é o plural da palavra hebraica seraf, usada para identificar um ser angelical que se movimenta suavemente e brilha como fogo. Já foi sugerido... Que os serafins possuem uma aparência ou coloração como a do fogo, e quando estão em movimento, parecem chamas ou têm o mesmo brilho do fogo. É óbvio que os serafins fazem parte da adoração do nome e do caráter de Deus no céu. Mas Isaías 6, 6 e 7 nos leva a crer que eles também fazem parte da limpeza e purificação dos servos do Senhor. Porém um dos serafins voou para mim, trazendo na sua mão uma brasa viva que tirara do altar com uma tenaz e com a brasa tocou a minha boca, e disse: Eis que isso tocou os teus lábios, e a tua iniquidade foi tirada, e expiado o teu pecado. Durante vários encontros angelicais pude sentir as asas dos anjos me envolverem mas pouco tempo depois do funeral de meu pai, tive uma experiência parecida enquanto orava pela minha mãe, Ruby Oates. Eles tiveram um casamento de mais de 60 anos e agora ela ficaria só. A maioria, a maioria de seus filhos vivia em cidades distantes. Nós choramos muito no dia em que orei por ela, mas durante a oração vi um anjo vir por trás dela e abraçá-la com suas asas. Os cuidados de Deus para com a minha mãe encheram-me de uma paz incrível. Mãe, o Senhor enviou seu anjo e você está em boas mãos, disse a ela. Umas seis semanas depois, quando Kate e eu a visitávamos, disse: Tenho algo para lhe contar. Estava muito cansada um dia desses e tirei uma sonequinha. Quando estava despertando e me preparava para levantar, notei que havia uma luz brilhante em forma de arco sobre mim. Vi aquilo e depois desapareceu. Abri um sorriso. Acho que essa foi a maneira que Deus encontrou de mostrar que enviou um anjo para cuidar de você, sugeri. Também acho, respondeu confiante. Falar sobre asas ou penas pode parecer algo inacreditável para algumas pessoas. Mas há evidências bíblicas a seu respeito. Salmos 91:4 diz: Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. A líder de estudo bíblico Marilyn fez a seguinte observação acerca de Salmo 91:4. Como Deus não possui penas e asas, Alguns já sugeriram que essas penas e asas são de nossos anjos da guarda. Tais asas nos cobrem para não cairmos, nos perdermos ou tropeçarmos em perigos desconhecidos do Reino Espiritual Invisível. Os Anjos e o Fogo de Deus A cobrilhante ou a glória do Serafim, também verificada por Ezequiel nos quatro Seres Viventes, pôde ser vista no anjo que veio do céu. E rolou a pedra do sepulcro onde o corpo de Jesus havia sido colocado. Mateus descreve o anjo desta forma, e o seu aspecto era como de um relâmpago, e as suas vestes brancas como neve. Mateus 28,3. A descrição de Mateus do anjo concorda com as palavras de Daniel 10.6, onde o profeta buscara ao Senhor durante três semanas inteiras, e o seu corpo era como berilo. E o seu rosto parecia um relâmpago, e os seus olhos como tochas de fogo, e os seus braços e os seus pés brilhavam como bronze polido, e a voz das suas palavras era como a voz de uma multidão. Além disso, o autor de Hebreus faz uma ligação entre o brilho e a imagem do fogo, com a aparência angelical. E quanto aos anjos, diz Faz dos seus anjos espíritos, e de seus ministros. Labareda de fogo. Hebreus 1:7. De forma parecida, segunda Tessalonicenses 1:7-8 afirma, quando se manifestar o Senhor Jesus desde o céu com os anjos do seu poder como labareda de fogo. Essa aparência branca que ofusca como um relâmpago foi mais tarde confirmada pelo General William buff fundador do Exército da Salvação. Ele descreveu uma visão de seres angelicais, afirmando que cada anjo era envolto por uma luz tão brilhante que, se não fosse contida, nenhum ser humano conseguiria manter os olhos abertos. Uma experiência no Brasil: Em Manaus, no local onde fazíamos os cultos, a igreja de repente começou a ser impactada com a presença de Deus. Bem atrás de onde nossa equipe estava sentada, havia bolsas da glória de Deus que tocavam um grupo inteiro de pessoas. Não vi anjos ministrando pessoas, mas vi o efeito da ministração deles. Fui até a equipe e disse, virem-se e dê uma olhada. Havia tanto barulho naquele lugar que ninguém, além de uma jovem chamada Raquel, olhou para trás. Aqui está a descrição exata daquilo que ela viu. Virei-me para trás devagar e primeiramente vi carruagens de fogo espalhadas por toda a parede dos fundos. Comecei a acompanhá-las e então vi um anjo enorme em pé atrás de mim. De repente, começou a sair fogo dele. Aquilo me pegou de surpresa e caí sobre uma cadeira, mas o anjo me segurou. Quando me segurou, aquele fogo saía dele e vinha até mim, a começar pela minha cabeça. Era como se houvesse ondas elétricas de fogo dentro da minha cabeça, descendo para meus braços e pernas. Era como se uma onda atrás da outra pulsasse vagarosamente pelo meu corpo. Queria gritar porque pensava que ia morrer com aquele fogo passando dentro de mim. Conforme a onda passava, podia sentir os braços do anjo me segurando apertado, dizendo: Relaxa. Estou segurando você. Você não vai morrer. Ele me segurava e não parava de dizer, Não vou embora, eu estou aqui. Enquanto tudo isso acontecia, comecei a perceber que a distância era possível via a sala do trono. Quando coloquei meu foco no trono, comecei a chamar: Leve-me! Eu quero ir até lá! Quero ir até lá! Pude ver a luz suave e pulsante que saía do trono e vi as cores em movimento, girando. Então o anjo disse, não, não é o tempo ainda, você deve ficar aqui. Aos poucos, aquela imagem que estava diante de mim começou a sumir, e descobri que já havia passado quatro horas. Desde aquele dia, não parei mais de buscar intimidade com Deus. Então acabei descobrindo que meu marido, Gary, e eu temos um chamado para as nações descobri que há é um lugar na sala do trono onde as orações e intercessão são liberadas para que as brasas de fogo possam ser levadas às nações. Também descobri que esse fogo é levado às famílias e passado dos pais para seus filhos. Visões de anjos na Bíblia. Em seu clássico Anjos, agentes secretos de Deus, o famoso evangelista Billy Graham escreve que nunca viram um anjo, mas que crê em sua importância bíblica em nossas vidas, essa é provavelmente a opinião da maioria dos cristãos. Estudiosos têm debatido se a expressão filho de Deus em Gênesis 6:2 se refere ou não a anjos. No entanto, a palavra enfatiza que os anjos são espíritos ministradores, Hebreus 1:14, logo não são matéria. Os anjos não possuem corpos físicos, mas eles podem se apresentar de tal forma, quando são escolhidos pelo Senhor para uma tarefa especial. O autor de Hebreus afirma que os anjos podem ter uma aparência física que não reconheceríamos. Não vos esqueçais da hospitalidade, porque por ela alguns, não sabendo, hospedaram anjos. Hebreus 13, 2. Entretanto, a própria Bíblia nos dá exemplos daqueles que de fato tiveram seus olhos abertos para ver anjos. Deixe-me citar três exemplos óbvios. O primeiro é encontrado em Números 22, 22, 30, onde o profeta Balaão é chamado pelos moabitas para vir amaldiçoar a nação de Israel. Quando estava a caminho, junto com os príncipes de Moabe. o anjo do Senhor bloqueia a passagem de Balaão. Surpreendentemente, a jumenta de Balaão ver o anjo primeiro. Então o Senhor abriu os olhos a Balaão, e ele viu o anjo do Senhor, que estava no caminho, e a sua espada desembanhada na mão, pelo que inclinou a cabeça e prostrou-se sobre a sua face. Números 22, 31. Apesar de ser profeta, ele é quem deveria ter visto o anjo do Senhor. Balaão não pôde ver até o Senhor abrir seus olhos. O que Balão viu? É óbvio que Balão viu a aparência física de um anjo e conversou com ele, versículo 32 a 35. Nosso segundo exemplo de alguém que teve seus olhos abertos para ver um anjo é encontrado em 2 Samuel 24, Davi havia pecado contra o Senhor por haver numerado o povo, versículo 10. Então, o profeta Gade Traz a Davi a oportunidade de escolher entre três punições pelo seu pecado, versículo 13. A palavra afirma que um anjo que fazia destruição foi enviado com uma peste, e setenta mil homens do povo morreram, e o anjo do Senhor estava junto à Eira de Araúna, o Jebuseu. Versículo 16. O versículo seguinte descreve algo incrível acontecendo a Davi, e vendo Davi ao anjo, que feria o povo, falou ao Senhor. Versículo 17. Davi viu o anjo, ele se tornou visível, e pouquíssimas pessoas conseguem ser as mesmas depois de um confronto com um desses seres sobrenaturais de Deus. O rei Davi sentiu-se profundamente arrependido. Eis que eu sou o que pequei, e eu que iniquamente procedi. Porém, essas ovelhas que fizeram, Seja, pois, a tua mão contra mim e contra a casa de meu pai. Versículo 17. É interessante que a eira de Raúna ficava no Monte Moriá, onde Abraão havia oferecido Isaac. Gênesis 22, 2. E onde mais tarde tornou-se o local do Templo de Salomão. 2 Crônicas 3.1. Nosso terceiro exemplo é encontrado em 2 Reis 6, onde o rei da Síria começara a... Uma batalha contra Israel, mas deu da estratégia para o profeta Eliseu a fim de vencer as forças invasoras. Cavalos, carros e um grande exército vêm à noite e cercam a cidade de Dotã, onde Eliseu reside. Versículo 13 e 14. Amanhecer, o servo de Eliseu é confrontado com o problema. Ai, meu senhor, que faremos? Ele pergunta ao profeta. Versículo 15. A resposta de Eliseu é cheia de confiança em Deus. Não temas, porque mais são os que estão conosco do que os que estão com eles. Versículo 16. Então o profeta faz uma oração incomum. Senhor, peço-te que lhe abras os olhos para que veja. E o Senhor abriu os olhos do moço e viu, e eis que o monte estava cheio de cavalos e carros de fogo em redor de Eliseu. Versículo 17. É claro que esses seres espirituais, ou anjos, estavam ali antes dos olhos do servo serem abertos. Porém, eles não podiam ser vistos por olhos naturais. Somente após a oração de Eliseu, que seus olhos espirituais foram abertos para ver aqueles seres celestiais. Ao estudar a 2 Rei 6,17, fica claro que esse é mais um exemplo de homens naturais recebendo visão para conhecerem o mundo invisível dos seres espirituais. Os carros e cavalos não poderiam ser vistos a olhos nu até Deus responder a oração de Eliseu. Só então os seres espirituais, que estavam ali o tempo todo, tornaram-se completamente visíveis. Não aconteceu apenas no tempo de Eliseu, está acontecendo hoje também. Exemplos do Novo Testamento Alguém poderia dizer que os exemplos bíblicos e personagens que viram anjos face a face eram todos do Velho Testamento? E está correto? Contudo, os próximos cinco exemplos de atividade angelical vêm todos do Novo Testamento. Nosso primeiro exemplo é encontrado em Lucas 1, 11, 22, quando Zacarias recebe a notícia através do anjo Gabriel, que assiste diante de Deus. Versículo 19 a primeira passagem do nosso estudo está em Lucas 1, 11, 12, que diz: E um anjo do Senhor lhe apareceu posto em pé à direita do altar do incenso. E Zacarias, vendo-o, turbou-se e caiu temor sobre ele. Note que Zacarias viu o anjo de Deus. Nosso segundo exemplo de visitação angelical em Lucas 1, 26 a 38. É o anúncio à Virgem Maria da vinda e nascimento de Jesus, que será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de Davi, seu pai. Versículo 32 Esse aviso também veio por intermédio do anjo Gabriel, que havia sido enviado para Nazaré, a fim de levar as notícias a Maria. Não há dúvida de que ela o viu, porque chegou a conversar com ele. Nesse caso de aparição angelical, em específico, Maria indaga Gabriel sobre como o senhor seria concebido ele a lembra de sua prima Isabel que concebeu um filho em sua velhice e a este o sexto mês para aquela que era chamada estéreo Versículo 36 e também diz que para Deus nada é impossível Versículo 37 nosso terceiro exemplo está em João 20 11 12 quando Maria Madalena descobre que o sepulcro de Jesus está vazio e Maria estava chorando fora Junto ao sepulcro, estando ela, pois, chorando, abaixou-se para o sepulcro e viu dois anjos, vestidos de branco, assentados onde jazera o corpo de Jesus, uma cabeceira e outra aos pés. Fica bem claro que Maria Madalena viu os dois anjos, eram reais, e ela conversou com eles. Versículo 13. Nosso quarto exemplo é descrito em Atos 12, 4 a 11. Quando o apóstolo Pedro, aprisionado, está sendo vigiado por quatro quaternos, ou o mesmo que dezesseis soldados, o anjo do Senhor aparece na cela, acorda Pedro, que estava preso a duas correntes, e ele sai andando conforme as portas da prisão vão se abrindo e as correntes caindo. Pedro pensou que estava tendo uma visão, versículo 9, mas mudou de ideia quando percebeu que estava liberto. De que o anjo não acompanhava mais. E Pedro, tornando a si, disse: Agora sei verdadeiramente que o Senhor enviou o seu anjo e me livrou da mão de Herodes e de tudo o que o povo dos judeus esperava. Atos 12, 11. Nosso quinto exemplo é encontrado em Atos 27, 23 a 24, quando o anjo do Senhor surge em meio a uma tempestade em um navio que levava o apóstolo Paulo a Roma. A palavra de ânimo que Paulo entregou àqueles que estavam a bordo foi simples. Porque esta mesma noite, o anjo de Deus, de quem eu sou e a quem sirvo, esteve comigo, dizendo: Paulo, não temas, importa que sejas apresentado a César, e eis que Deus te deu todos quantos navegam contigo. Paulo concorda com o que o anjo falou, afirma que há de acontecer assim como a mim me foi dito. Versículo 25. SINAIS, MARAVILHAS E ANJOS Em setembro de 2002, Kate e eu fizemos parte de mais uma viagem com a equipe da Global Welcome ao, ao Brasil, começando pela cidade tropical de Manaus, onde, estranhamente, não chovia há três meses. Randy Clark havia me pedido para dar o ensinamento da manhã e nunca numa dessas manhãs dei meu testemunho acerca das visitações angelicais assim que comecei vi três anjos ministrando uma mulher na congregação fui até ela e contei o que vi conforme ia falando o espírito do senhor veio sobre ela e começou a chorar voltei até o centro do palco e olhei para o corredor central da igreja bem no meio do corredor havia um anjo enorme com uns nove metros de altura segurando uma espada extremamente grande em sua mão direita sua aparência incrível e forte demais para que pudesse olhar para ele era como a de um soldado romano, soube na mesma hora que aquele era um anjo de guerra. Levantei a mão e apontei para o anjo. Há um anjo ali, tentei dizer, apesar de não ter certeza se todas as palavras chegaram a sair. Naquele momento, uma rajada de vento saiu do anjo e passou por mim e caí para trás, em cima da plataforma. Não que o vento fosse tão forte a ponto de derrubar alguém, é que a presença do Senhor estava no vento. Eu simplesmente não consegui permanecer em pé. Atrás daquela plataforma havia um arco com duas portas douradas. As portas foram abertas pelo vento. As plantas sobre o palco balançavam com a brisa. Estava deitado ali no chão, com o microfone na mão, mas não conseguia me mexer. Perdi, perdi a fala. Randy, sentado na primeira fileira, olhou para Kate e disse: Você continua. Ela subiu, tirou o microfone da minha mão. E começou a profetizar: o vento do Espírito Santo vai passar pelo Brasil, e os deuses estrangeiros do Brasil não existirão mais. Nosso Senhor é o único e verdadeiro Deus, e Ele estabelecerá seu reino no Brasil. Conforme acenava com a sua mão na direção da congregação, várias fileiras de cadeiras brancas de plástico no fundo começaram a ser arrastadas pelo vento. Um homem saiu do prédio para ver se o vento estava soprando lá fora, mas não estava. As árvores não balançavam, estava tudo perfeitamente imóvel. Do lado de dentro, o vento soprava exatamente como no dia de Pentecostes, um vento vemente e impetuoso encheu toda a casa. A atividade angelical era claramente perceptível no santuário. Eles giravam por todos os lados. Acabei conseguindo engatinhar até o microfone e liberei a equipe. Os membros da equipe disseram mais tarde que sentiam ventos fortes em movimentos circulares passando ao redor deles enquanto ministravam. Recebemos relatos de que quase todos que receberam oração naquele dia foram curados instantaneamente. Quando tentei me levantar, senti uma nuvem de gotículas de água sobre meu rosto. Era como se a nuvem da glória de Deus tivesse descido e pude senti-la fisicamente vindo sobre mim. Depois pude até sentir o perfume do incenso do Senhor. Aquela igreja, uma das maiores do Brasil, com mais de 48 mil membros, foi tomada pela presença de Deus. As pessoas estavam chorando, no chão ou em pé, maravilhadas, com as mãos erguidas, adorando e louvando, enquanto o Senhor se movia em nosso meio. A conclusão que tiro disso tudo é que Deus usa seus anjos para realizarem suas obras, sinais e maravilhas. Ele usou elementos da natureza para manifestar sua presença e glória naquela igreja. Viajando com Anjos Algumas semanas atrás, antes de viajarmos para a Ucrânia, enviamos uma carta com pedido de oração para alguns intercessores. Nesta carta havia um pedido para que nossa bagagem fosse protegida e chegasse sem ser danificada. Como estávamos viajando de um continente para o outro, aquilo era importante. No dia em que partimos dos Estados Unidos, Kate e eu estávamos no aeroporto, vendo nosso avião ser carregado, conforme assistia a bagagem, sendo levada até o avião, em uma esteira, de repente, o senhor abriu meus olhos, vi um anjo sentado sobre cada uma de nossas malas, e, segundos antes, das malas desaparecerem dentro do avião, o anjo da primeira mala acenou para mim e sorriu. Quanto conforto e paz! Nem precisarei dizer que nossa bagagem chegou intacta em nosso destino. Perguntas e respostas. Fazem perguntas sobre algumas de minhas experiências constantemente e gostaria de responder a algumas delas. Pergunta: Você vê anjos o tempo todo? Resposta: Não. Às vezes, Deus abre meus olhos para ver anjos nos momentos mais inesperados. Sinto que isso acontece quando menos espero ver alguma coisa e de repente ele abre meus olhos. Há outras vezes que fico na expectativa de ver algo, mas não vejo nada. Quanto mais sensível à presença de Deus estou, mais vejo o reino do Espírito. Pergunta: Os anjos têm uma aparência humana? Resposta: Na maioria das vezes, não. Vejo-os pelo olho do meu Espírito. Vejo-os como se fossem transparentes, consigo ver através deles. Na maioria das vezes, estou com meus olhos abertos, ao invés de fechados. Posso ver como estão vestidos e o que estão fazendo. Vejo tudo isso como se fossem transparentes. Também já os vi como se estivesse olhando para uma outra pessoa. Algumas vezes eu os vi em forma de chama de fogo ou colunas de nuvem. Também já os vi parte de seus corpos. Pergunta, ver o mundo espiritual significa que verei demônios também? Resposta, ver o reino do espírito é também um tipo de dom de discernimento de espíritos. 1 Coríntios 12, 10. Com o discernimento, uma pessoa poderá distinguir entre o reino de Deus e o reino de Satanás. Mas não tenha medo se você vir um demônio. Pergunte a Deus por que ele permitiu que você visse um demônio. Lembre-se... Que nós temos poder e autoridade sobre todo o espírito das trevas. Pergunta Os anjos devem ser adorados? Resposta Não. Os anjos não devem ser adorados. Apocalipse 22, 8, 9, É claro neste ponto. E eu, João, sou aquele que vi e ouvi estas coisas, e, havendo-as ouvido e visto, prostrei-me aos pés do anjo que me mostrava para o adorar. E disse-me: Olha, não faças tal. Porque eu sou o conservo teu e de teus irmãos, os profetas, e dos que guardam as palavras deste livro. Adora a Deus. A resposta é extremamente clara. Adore somente a Deus e nada mais. Pergunta. A manifestação de anjos na vida de um crente diminui o papel do Espírito Santo? Resposta. De forma alguma. Os anjos são espíritos ministradores. Hebreus 1.14. Eles não agiriam de forma contrária às direções do Espírito. Estão apenas dando continuidade à ministração do Espírito Santo em nossas vidas. Livro Abra os Meus Olhos, Senhor, de Gary Oates, capítulo 6 Verdadeira intimidade com Deus. O avivamento explode quando as pessoas estão desesperadas por Deus, quando se tornam íntimas dEle e perde a noção de si mesmas. A partir daí, tudo pode acontecer. Roland Becker Precisamos lembrar que Deus nos criou a sua imagem e semelhança para que pudéssemos ter um relacionamento íntimo com Ele. Muitas vezes, nós nos ocupamos demais com a busca de uma experiência ou de dons, ou querendo mais do seu poder. A verdade é que não estamos buscando a face de Deus. Não desenvolvemos aquilo que ele mais deseja e que precisamos tanto um relacionamento íntimo com o Senhor. O que ele mais quer de nós? Nós mesmos. Você sabia que Deus colocou em nosso DNA fome, sede e um desejo por mais dele? Ele nos criou com uma paixão por querer conhecê-lo? Se não estamos experimentando esse desejo ardente, então temos permitido que outras coisas nos distraiam. Essas outras coisas, trabalho, família, contas e hobbies, acabam impedindo a visualização do verdadeiro foco de nossas vidas. Em Jeremias 24,7, a Bíblia revela como fomos criados pelo Deus Todo-Poderoso e dar-lhe-ei coração para que me conheçam, porque eu sou o Senhor e ser-me-ão por povo, e eu lhe serei por Deus. Como amigo meu, Bill Johnson Pastor da Igreja Betel, na Califórnia, sempre diz: Eu não me casei com minha esposa para nos comunicarmos através de e-mails e também não me casei com ela para conversarmos ao telefone, casei-me com ela porque queria estar com ela. Gosto de sua companhia. Não me interessa contar às pessoas sobre a teologia de minha esposa, ou explicar que ela existe, ou dizer. O quanto creio nela, eu simplesmente gosto que ela esteja comigo. Amo a sua presença. De uma forma semelhante, Deus colocou em nossos corações um desejo por mais dele. Não preciso necessariamente de um entendimento teológico melhor do Senhor. Você precisa experimentar a verdadeira e íntima presença do Deus vivo. Isso irá mudar sua vida radicalmente. A presença de Deus está disponível para cada filho do rei. Baseado nessa verdade, nosso Salvador faz uma promessa maravilhosa em João 14, 21, sobre como Deus se revela ou se manifesta através de uma vida de obediência a Ele. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama, e aquele que me ama será amado de meu Pai, e eu o amarei e me manifestarei a Ele. O Senhor Jesus prometeu revelar-se. Aqueles que são obedientes. Na verdade, dois outros versículos, João 14,15 e João 14, 23, confirmam que Deus espera um nível de obediência específico de seus filhos. Se me amais, guardais os meus mandamentos. João 14,15. Jesus respondeu, e disse-lhe: Se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu pai o amará, e, virei, e viremos para ele. E faremos nele morada? João 14, 23. Quando Jesus diz a mesma coisa três vezes em oito versículos da Bíblia, versículos 15 ao 23, acho importante prestarmos atenção. Creio que ele quer que nós entendamos a mensagem sobre obediência. Se eu perguntasse a uma típica congregação se ama Jesus, todos diriam sim. Mas Jesus diz, se você me ama, fará o que digo. A demonstração de amor é a obediência, e a obediência tem a capacidade de fazer com que você viva de uma forma diferente aos olhos do mundo. Devemos ser um povo peculiar, e a obediência a Deus separará você do resto da multidão. Pouco tempo atrás, Kate e eu estávamos tentando ajudar uma mulher com sérios problemas em sua vida. Uma noite, tivemos de entrar em um bar e levá-la para casa. Ah, você sabe, ela disse embriagada, eu amo Jesus. Porém, Jesus deixa essa questão bem clara. Se você me ama, irá me obedecer. Ser obediente é a melhor maneira de dizer a Jesus que o amamos de verdade. No versículo 21, ele promete ser claramente visto por aqueles que obedecem. As pessoas obedientes terão um relacionamento de primeira mão com Deus vivo. Você já experimentou a realidade de Deus em sua vida? Quer que Deus se torne mais real para você? Como tudo isso acontece? Na minha própria vida, sei que dei uma grande virada quando simplesmente tirei meus sapatos e pisei no chão sujo de uma igreja brasileira em junho de 2002. Nunca mais foi o mesmo desde aquele ato de obediência ao Senhor. No entanto, Deus requer obediência nas pequenas coisas antes de confiar coisas maiores a nós. Hoje, Ele me entregou um ministério onde o vejo abrir olhos cegos, surdos serem curados. Cânceres caírem, tumores desaparecerem e pessoas saem de cadeiras de roda. Obediência a Deus é uma das chaves que abriu minha vida para ver o livro de atos se repetir pelo mundo afora e estou convencido de que nunca teria acontecido sem um nível maior de obediência. Uma palavra do céu. Em dezembro de 2002, durante um culto em João Pessoa, um dos membros de nossa equipe Rick Sodman, do estado da Pensilvânia, veio até a plataforma para entregar uma palavra de conhecimento. Quando se achegou ao microfone, o poder de Deus se moveu naquele lugar de um modo impressionante. Rick nem chegou a entregar a palavra. Em vez disso, caiu no chão, sob o poder do Senhor, e ficou ali durante quase uma hora. Quando finalmente se levantou, tremia e chacoalhava. Na verdade, por um momento cheguei a pensar que era a plataforma que estava vibrando, mas era o Senhor operando em sua vida. Quando fui falar com ele, mais tarde, disse que havia sido levado até a presença do Senhor. Lá, duas grandes correntes que prendiam um baú repleto de lixo, as suas costas foram cortadas por uma espada. O Senhor cortou as correntes dos meus ombros. Com a espada e o baú caiu das minhas costas, explicou Rick. Senti um alívio tremendo do peso e do jugo que havia carregado a vida inteira. Então dois anjos levaram toda a sujeira e vestígios que ficaram em suas costas com uma cachoeira de rios de águas. Foi então levado à presença de Deus novamente. O Senhor disse a ele para voltar para a terra e trazer uma mensagem. Aqui está uma parte da mensagem. Esta é a mensagem que quero que entregue ao meu povo. Diga a eles para que acordem. Diga a eles para que acordem, porque muitos em minha igreja estão dormindo. Há muitos que reproduzem os movimentos, mas poucos entram na intimidade e num relacionamento comigo. O que desejo, acima de tudo, é ter um relacionamento íntimo com cada um de vocês. Através desta intimidade, lhe darei poder. E os enviarei para alcançar aqueles que precisam de Jesus Cristo. Quanto mais rápido entrarem neste relacionamento, mais rápido receberão poder e serão enviados. Quanto mais rápido fizerem isto, mais rápido o mundo será vencido, e então virei e os levarei para casa. Para aqueles que escolherem entrar nessa intimidade agora, virei e terei comunhão com eles e serei íntimo deles. Essa é a mensagem para o meu povo que eles entrem na intimidade por meio do relacionamento. Esta é uma mensagem vinda diretamente do Pai celestial. Deus quer intimidade conosco, ele ama a nossa presença. Sua prioridade é ter intimidade conosco e o produto dessa intimidade é poder. Repare que é uma escolha que fazemos para entrar nesta intimidade, chegai-vos a Deus e ele se chegará a vós. Tiago 4:8. Note também que somos nós que damos o primeiro passo. Com dispostos estamos a buscá-lo. Ouço as pessoas dizerem que oraram e nada aconteceu, mas muitas vezes é uma tentativa fraca. Alguns procuram resultados instantâneos e quando isso não acontece desistem. Podemos não obter resultados instantâneos, mas encorajo a ser diligente em sua busca pelo Deus vivo e a tornar-se íntimo dele. Elias e Eliseu. Em 2 Reis 2:9, Eliseu queria uma porção dobrada da unção de seu mentor Elias. A reação de Elias a esse desejo foi: "Coisa difícil pediste. Se me vires quando for tomado de ti, assim se te fará. Porém, se não, não se fará." Versículo 10. O que Eliseu fez nunca perdia Elias de vista se o profeta ia de Gilgal a Betel Eliseu estava ao seu lado se viajasse a Jericó ou até o Rio Jordão Eliseu estava por perto ele estava determinado a seguir aquela poção dobrada para a sua vida grudou como chiclete no sapato de Elias o resultado da perseguição aquela poção dobrada é claro de acordo com 2 Reis 2:15 vendo pois os filhos dos profetas que estavam de fronte em Jericó disseram o espírito de Elias repousa sobre Eliseu e vieram-lhe ao encontro e se prostraram diante dele em terra se verdadeiramente queremos o bom e o melhor de Deus para nossas vidas devemos estar dispostos a fazer sacrifícios para que recebamos não há dúvidas de que Eliseu só experimentou a unção de Elias porque estava disposto a pagar um preço para recebê-la os exemplos da palavra são muito claros com relação a isso. Nunca receberemos algo sem sacrifício ou sem disposição para se pagar o preço necessário. Jacó e o anjo. Em Gênesis 32, vemos Jacó lutando com o anjo. O anjo do Senhor estava ficando cansado daquela luta, mas Jacó não o soltava. Não te deixarei ir se não me abençoares, declarou Jacó. Versículo 26 Resumindo, Jacó estava dizendo: Não aceito nada além da mais pura bênção de Deus. Estava determinado e lutou a noite inteira. Jacó mostrou que estava disposto a lutar com Deus em um momento de necessidade extrema em sua vida. O resultado foi uma bênção que incluía até mesmo uma mudança de nome. O anjo de Deus anunciou: Não te chamarás mais Jacó, mas Israel. Pois, como príncipe, lutaste com Deus e com os homens, e prevalecestes. Versículo 28. O nome de Jacó significava usurpador, mas agora seria chamado Israel, o que significa príncipe com Deus, ou Ele luta com Deus, ou Que Deus persevere. Mais tarde, Oséias 12:2.6 aponta Jacó como exemplo a ser seguido por aqueles que estão em meio a uma dificuldade. Ou que precisam de uma mudança de caráter. Gênesis 32, 30 nos diz, e chamou Jacó o nome daquele lugar, Peniel, porque dizia Tenho visto a Deus, face a face, e a minha alma foi salva. Jacó buscou com todas as suas forças e encontrou a face de Deus. Não tinha intenção de desistir. A luta produziu algo celestial nele. Sua vida nunca mais foi a mesma após o encontro com o anjo do Senhor. Descobriu que era mais forte do que pensava. Foi transformado. Jesus e os discípulos. Em Marcos 6, 45 a 52, os discípulos estão em seu barco no meio do mar e de repente começa uma ventania. Onde está Jesus? Está no alto das montanhas orando, mas não está na escuridão. Ele vê os discípulos e sabe exatamente o que está acontecendo. No versículo 48. Descobri recentemente uma parte da passagem que nunca havia visto antes, e vendo que se furtigavam a remar, porque o vento lhes era contrário, perto da quarta vigília da noite, aproximou-se deles, andando sobre o mar, e queria passar-lhes adiante. Sua intenção era passar por eles, não era ajudá-los, por que isso? Ele queria que chamassem por sua ajuda, queria que o buscassem. Mas quando clamaram por Jesus, tudo mudou. Mas logo falou com eles e disse-lhes: Tendes bom ânimo, sou eu, não tem mais. E subiu para o barco para estar com eles, e o vento se aquietou, e entre si ficaram muito assombrados e maravilhados. Versículos 50 a 51. Quando já tentamos de tudo e usamos todos os nossos recursos normais, finalmente nos rendemos e clamamos a Ele. Jesus estava bem ali ao lado do barco e continuaria andando se não tivessem chamado por ele. O mesmo acontece conosco a cada dia. Jesus está bem ali, esperando que nós clamemos por mais dele. Deus quer que busquemos a sua face de todo o nosso coração, entregando-nos por completo. Segunda Crônicas 16, 9 nos conta algo importante sobre como Deus está nos procurando, porque, quanto ao Senhor, seus olhos passam por toda a terra, para mostrar-se forte para com aqueles cujo coração é totalmente dele. Por que Deus está fazendo isso? Qual o seu propósito? Deus está procurando pessoas cujos corações pertencem somente a Ele, está passando pela terra. O texto dá a entender que não há muitas pessoas cujos corações são completamente dele. Ele está buscando, procurando por todos os lados. Está procurando pessoas a quem ele possa abençoar e ajudar. Está procurando pessoas que anseiem ter intimidade com Ele e estejam dispostas a abandonar tudo. Davi faz um pedido solene em Salmos 86, Ensina-me, Senhor, o teu caminho e andarei na tua verdade. Une meu coração ao temor do teu nome. Um coração dividido, sem temor do nome do Senhor, pode nos afastar da presença de Deus. Parece que muitos querem deixar um pé no mundo e outro pé na igreja. Isso não funciona porque tem um coração dividido. Você deve se entregar por completo. É um chamado para que você se entregue 100% a Ele. É o mesmo que dizer para o Senhor: Quero tudo o que tu tens, pagarei o preço que for, quero ter intimidade contigo. Um obstáculo contra a intimidade. Recentemente recebeu um e-mail de uma amiga sobre um obstáculo que a impedia de ter intimidade com o Senhor. Percebeu um o problema quando houve uma separação entre ela e sua melhor amiga. O e-mail dizia: Tenho meus momentos em que peço ao Senhor para sondar meu coração e ver se há algum caminho mau em mim. Peço para que me dê um coração fiel a Ele e que tenha temor do Seu nome. O Senhor tem sido fiel em honrar o meu pedido, mas estava totalmente despreparada para o que iria me mostrar desta vez. Estava me sentindo rejeitada e abandonada por causa da separação que estava acontecendo com uma de minhas maiores amizades. Queria marcar um gabinete pastoral, mas depois de ligar diversas vezes, fiquei sabendo que não havia disponibilidade de horário. Liguei para alguns amigos que realmente ouviam a voz de Deus, mas não estavam em casa. Parecia que Deus tinha afastado toda a influência humana de mim, para que eu dependesse somente dele. Naquela noite, comecei a ler um livro no qual havia uma parte voltada à codependência. Foi então que o Espírito Santo me convenceu a buscar Ser um reflexo de Deus na vida dessa outra pessoa, auxiliá-la como Jesus o faria. Também me convenceu de outros pecados que havia cometido, contudo, sabia que Deus não pararia por aí. No momento de quietude com o Senhor, senti que a Sua presença estava próxima, então ele começou. Várias vezes você pediu mais de mim e mais do meu poder em sua vida, mas nunca me perguntou por que ainda não recebeu nada disso. Eu respondi, não, senhor. Nunca perguntei por que nunca recebi. Ele disse, então amavelmente, porque não havia vaga no hotel. Você permitiu que essa amizade tomasse o meu lugar em seu coração. Por essa razão, causei tudo isso para lhe mostrar que estou com ciúme de você. Quero todo o seu coração, um coração que não esteja dividido, para que você me conheça. Esse meio. De minha amiga, vem de encontro aquilo que está no coração de Deus, expressando o que Ele quer de cada um de nós, um coração que não esteja dividido. Devemos buscar e ter mais de Deus em nossas vidas, para que possamos conhecê-lo intimamente. Davi entendeu e reconheceu o valor e os méritos de um coração fiel em Salmos 27, 8. Quando tu disseste, buscai o meu rosto, o meu coração disse a Ti: o teu rosto, Senhor, buscarei seu rosto está ali para ser caçado quando o senhor diz buscai o meu rosto temos uma escolha importante a fazer nosso coração quer buscá-lo porém nossa carne irá se opor contra nós de inúmeras formas nosso coração está clamando sim nossa carne está gritando não infelizmente nossa carne vence na maioria das vezes Davi entendeu que a resposta apropriada para o comando de Deus era simplesmente seguir o clamor de seu coração este desejo de buscar a face de Deus foi colocado em cada um de nossos corações. Nosso homem natural e carnal resiste, porque perderá sua influência em nossas vidas. Todo tipo de obstáculo e de distração surgirá no meio do caminho, mas é importante que sigamos nosso coração e buscamos a face de Deus. Rendemos-nos ao desejo que Deus colocou dentro de nós. Jamie Buckingham certa vez escreveu: No fundo, todos nós. Parecemos saber intuitivamente que, enquanto não nos desligarmos de tudo aquilo que consideramos necessário para nosso conforto, não veremos Deus face a face. Somente em tempos e lugares de isolamento as pessoas têm um confronto espiritual genuíno. Talvez seja por isso que temamos a solidão no momento em que estamos sós, sem pessoas para conversar, livros para ler, televisão para assistir ou telefonemas para fazer. Um caos interno é gerado dentro de nós, ameaçando nos engolir como navios pegos por um redemoinho gigante. Portanto, fazemos de tudo para não ficarmos sozinhos. Outros obstáculos há uma imagem de Jesus e sua igreja em Cantares de Salomão 2:89, usando o exemplo da noiva e do noivo. Ouço o coração de Deus falando através destes versos: Esta é a voz do meu amado, eilo aí que já vem saltando sobre os montes, pulando sobre os outeiros. O meu amado é semelhante ao gamo ou ao filho do veado, eis que está detrás da nossa parede, olhando pelas janelas, espreitando pelas grades. O noivo, que é Jesus nessa história, quer entrar, mas é está atrás da nossa parede, a parede deve vir. Abaixo, se pretendermos viver em sua presença. Uma parede é qualquer coisa em que sua vida fica entre você e Deus. Algumas paredes são construídas rapidamente, enquanto outras são erguidas ao longo do tempo, conforme colocamos camada sobre camada. Todas essas paredes são barreiras que não deixam o poder e a presença de Deus operar em nossas vidas. Nenhum de nós consegue andar na vontade de Deus quando esses obstáculos obstruem. A passagem. É óbvio que o pecado é uma parede, assim como as mágoas do passado também são. Hebreus 12, 1 deixa isso claro. Portanto, nós também, pois que estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunhas, deixamos todo embaraço e o pecado que tão de perto nos rodeia e corramos com paciência a carreira que nos está proposta. Talvez você esteja com raiva de Deus, ele o decepcionou. Abandonou você, talvez sua oração não tenha sido respondida. Deus não fez o que você pensava queria fazer. No tempo que pensou que ele faria, talvez sua vida seja bem diferente daquilo que havia planejado. Não importa o problema barreiras ou parede. São todos gerados para evitar que você experimente o melhor de Deus para sua vida. Dois anos antes de nosso romper espiritual, Kate e eu decidimos nos limpar do lado de dentro. Do lado de fora, parecíamos estar bem. O pastor, quase perfeito, e sua adorável família, mas do lado de dentro e atrás das portas fechadas, era uma história bem diferente. Problemas de controle, ambições, orgulho, mágoas e feridas estavam todos escondidos nas sombras. Era tempo de buscar em Deus um trabalhar profundo das partes escondidas, onde Jesus requer verdade e pureza. A decisão de encarar essas questões escondidas honesta e diretamente. Nos enviou a uma jornada que continua até hoje. Os resultados têm sido limpeza e cura profundas de mágoas, feridas, paradigmas, motivações e ambições. Como Mike Big diz, para que se tenha intimidade com Deus, é preciso permitir que o lixo saia, para que o amor de Deus possa entrar. Examine-se. Uma mulher veio pedir oração em um de nossos cultos. Ela tinha uma longa lista de problemas a serem confrontados. Não me sinto próxima de Deus, disse, desanimada. Não consigo vê-lo, senti-lo ou ouvi-lo. Parece que ele não está em nenhum lugar em minha vida. Está bem, vamos pensar um pouco, sugeri. Quero que você peça a Deus para lhe revelar quais são as barreiras em sua vida. Dei a ela algumas instruções e então orou. Então, após uma longa pausa, começou a repetir uma lista de barreiras. Conforme Deus ia revelando a mulher, abandono, rejeição e mágoas de todos os tipos possíveis. Aquelas barreiras eram uma proteção para você, expliquei. Elas se transformaram num amigo que aparentemente lhe protegia e não permitia que mais mágoas e dor surgissem. Ela concordou. Você está disposta a pedir a Jesus para que cuide dessas barreiras e torne-se verdadeira muralha de proteção para você? Perguntei. Pensou por um instante e lentamente disse: Sim, repetiu uma oração comigo e esperamos um pouco até que as lágrimas começaram a cair. O que está acontecendo? perguntei. Jesus está pondo as barreiras abaixo, respondeu. Ele está destruindo-as, elas estão caindo. Neste momento já estava chorando muito. O que está acontecendo agora? perguntei. Jesus está vindo até mim, respondeu. E está dizendo que me ama. Está me pegando e me abraçando. Em questão de minutos, ela foi de um estado em que não estava próximo de Deus, para um estado em que via, ouvia e sentia sua presença. A mulher foi completamente liberta. Quando Jesus moveu, removeu as barreiras, os muros e obstáculos caíram quando oramos juntos, quando as obstruções em nossas vidas, não importa quais sejam, são removidas, creio que a intimidade com Deus vem. Salmos 46:10. Salmos 46:10 dá-nos uma exortação maravilhosa aquetai-vos e sabei que eu sou Deus. Muitas vezes é extremamente difícil ficarmos quietos, mas é bem mais fácil quando as barreiras são removidas e não há nada impedindo a presença de Deus. A expressão aquetai-vos significa literalmente parar de lutar, significa parar e relaxar, significa baixar o volume do mundo e ouvir o leve sussurrar de Deus é ficar parado e adentrar um lugar de descanso, é entrar em seu descanso e mergulharmos em sua presença. O resultado é que você saberá que Ele é Deus. A palavra saber é literalmente um conhecimento adquirido por meio de uma experiência com Deus. Não é parar e aprender a respeito de Deus, é parar e ter uma experiência com Deus para conhecê-lo. Você terá uma experiência com Deus, conhecerá a presença de Deus. O Deus vivo opera de dentro para fora, trabalha o nosso coração primeiro. Normalmente queremos que ele mude nossas circunstâncias, todas as coisas do lado de fora que sempre enfrentamos. Quando nosso coração pertence completamente a ele, as coisas começam a mudar externamente. Quando o seu reino é estabelecido em nossas vidas, enxergamos nossas circunstâncias de um ponto de vista totalmente diferente. Quando ficamos quietos, em minhas circunstâncias, reconhecemos a mão de Deus ao nosso redor. A intimidade começa quando buscamos a Ele, não importa quais sejam as circunstâncias. Ele realmente quer que cheguemos ao nosso limite e ao limite das nossas circunstâncias e que não tenhamos nenhum outro lugar para ir além dEle. A intimidade, com certeza, virá em seguida. O clube da Marta Lucas 10, 38, 42 nos dá um exemplo maravilhoso através das irmãs de Lázaro, Maria e Marta, a respeito do valor da verdadeira intimidade com Deus. As irmãs moravam em Betânia, uma aldeia uns 13 quilômetros a oeste de Jerusalém. Parece-me que Marta é a mais velha, porque no versículo 38 recebe Jesus em sua casa. E aconteceu que, indo eles de caminho, entrou Jesus numa aldeia. E certa mulher, por nome Marta, o recebeu em sua casa, e tinha esta uma irmã chamada Maria, a qual, assentando-se também aos pés de Jesus, ouvia sua palavra. Marta, porém, andava distraída em muitos serviços, e, aproximando-se, disse: Senhor, não se te dê de que minha irmã me deixe servir só? Dize-lhe que me ajude? Respondendo Jesus, disse-lhe: Marta, Marta. Estás ansiosa e afadigada com muitas coisas, mas uma só é necessária, e Maria escolheu a boa parte, a qual não lhe será tirada. Eu era um membro oficial do clube da Marta. Passava o dia inteiro e metade da noite ocupado, apenas trabalhando para o Senhor, mas não tinha tempo para ficar sozinho em Sua presença. A unção de Marta me controlava. Fazia todas as coisas que devemos fazer: ler a Bíblia, orar, interceder pelos outros. Mas não separava um tempo de qualidade para buscar sua face e entrar em sua presença todos os dias. Maria escolheu a melhor parte, sentar-se aos pés de Jesus. Esse é o melhor lugar para todos nós. Então eu disse ao Senhor: Estou trocando de clube, quero apenas me sentar aos pés e aprender com o Senhor. Entrei no clube da Maria e tomei posse da unção de Maria. Quero desafiá-lo a separar um tempo todo dia. Como sua maior prioridade, para buscar a face de Deus e ficar ali até sentir Sua presença manifesta. Esse não deve ser um tempo de intercessão, não é hora de buscar Suas mãos. Deus, dê-me isso, O Deus, dê-me aquilo. É um tempo para buscar a Sua face, Sua presença manifesta. As pessoas descrevem Sua presença manifesta de maneiras diferentes: para alguns é calor, eletricidade e tremor, para outros é luz, paz ou choro. Não importa o que a presença de Deus significa para você. Encoraje-o a experimentar aquele lugar em Deus todos os dias. Isso transformará a sua vida. Essa busca tornou-se a maior prioridade de minha vida. Anseio por sua presença. Quanto mais tenho, mais quero. Tenho, inclusive, ciúme da sua presença. Um pedido de intimidade. Sempre me perguntam o que você faz quando busca a presença do Senhor? Não há uma fórmula. Em minha vida, uma vez é diferente da outra, mas os componentes básicos são os seguintes. Entro no cômodo privativo, tranco a porta e me prostro diante do Senhor. Não importa se você estiver sentado ou deitado, o mais importante é a atitude no seu coração. Em seguida, me arrependo de qualquer pecado que possa ter cometido e recebo o perdão de Deus. Em terceiro lugar, Adoro ao Senhor em minha língua nativa e na língua do Espírito Santo, a oração em línguas. Em quarto lugar, faço a oração vital de Romanos 6,13 que transformou minha vida. Então começo a trazer à memória experiências que tive com o Senhor, por exemplo, curas, milagres, provisão, manifestando-se de formas tão incríveis. Reviver esses momentos gera uma expectativa maior porque sinto novamente o que é possível acontecer em meio à sua presença diga ao Senhor Deus quero mais de ti mais de ti mais da tua presença mais da tua plenitude em minha vida enche-me com mais de ti chego a repetir essa frase várias vezes enquanto espero no Senhor e coloco meu foco nele então permaneço em silêncio e é aí que começa a ouvir a sua voz muitas vezes Começo a ter visões e experiências sobrenaturais. A chave é aprender a esperar longe de tudo e de todos. Não se pode dar maior ênfase à importância de esperar no Senhor até que se experimente sua presença manifesta diariamente. Não saia daquele cômodo privativo sem ter sentido sua presença. Se você deseja andar em um novo nível de intimidade com o Senhor, convido -o, então a fazer essa oração em voz alta diariamente. Senhor Jesus, venho agora através de seu santo nome, una meu coração para temê-lo e conhecer sua presença. Senhor, eu quero ter uma intimidade muito maior contigo acima de todas as coisas. Convido sua presença para governar e reinar em minha vida, para que tu sejas glorificado. Livro Abra os Meus Olhos, Senhor, de Gary Oates, capítulo 7, a oração de Romanos 6,13. Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus que apresenteis os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Romanos 12,1. Na introdução de seu importante livro, Poder, Santidade e Evangelismo, Randy Clark, que foi pastor durante vários anos e viajou como conferencista internacional durante mais de uns anos, destaca um problema evidente nas vidas de muitos crentes. Ele escreve com entendimento considerável: Sonhar com a igreja que seja conhecida pela unidade, vida cheia de poder e santidade é sensato? Creio que sim. Um dos primeiros obstáculos para que se alcance este sonho. É o fato da igreja, como a conhecemos, não está transformada, não está limpa e cheia de poder e não ser vitoriosa. Não está repleta de pessoas curadas, libertas, transformadas, que buscam santidade. Pelo contrário, está cheia de guerreiros cansados e feridos. Muitos de nós, em nossas igrejas, não só os líderes, como os membros também, carregamos o peso de pecados passados não confessados e enterrados que não deveríamos carregar. Muitos de nós sofremos com feridas emocionais não cicatrizadas que não nos deixam responder às situações da maneira que o Espírito Santo gostaria que respondêssemos. Essas feridas fazem com que respondamos consciente ou inconscientemente sob influência da dor não sarada ou sob o controle da mesma. Muitos de nós estamos presos a vícios impuros, impróprios, como fofoca, fala mal de pessoas pelas costas, desonestidade, pornografia, glutonaria, ataques de ira ou ódio, práticas sexuais incontroláveis, TV, amargura sem fim e falta de perdão. Muitas pessoas, inclusive líderes da igreja, vivem em uma realidade carnal. Por serem ofendidas com a facilidade controladoras, manipuladoras, gananciosas e orgulhosas, muitos buscam status e aprovação de homens. O resultado é que o nosso testemunho está sendo prejudicado, seja pela avaliação negativa daqueles que estão fora da igreja ou pelo fato de não conseguirmos declarar o poder de Deus para limpar, curar e entregar a vitória. Porque nossas próprias vidas não são limpas, curadas e vitoriosas. Será que era isso que Deus queria? Será que esta é a igreja capaz de invadir o inferno? Tem certeza de que Deus quer que seus filhos e filhas sejam vitoriosos, limpos, cheios de poder, honrando verdadeiramente a Ele e refletindo a vida de seu Filho? Talvez não sejamos perfeitos durante o tempo em que estivermos na Terra, mas Ele nos atrai. Para que andemos nessa direção, pede-nos para que deixemos todo o embaraço e o pecado que tão de perto nos rodeia. Hebreus 12:1. Qualquer um que já tenha pastoreado uma igreja reconhece a complexidade do problema descrito por Randy Clark. Após pastorear durante mais de 30 anos, vi em minha igreja local em primeira mão o problema que ele descreveu de uma forma tão vívida porém também cheguei a ver em minha vida pessoal que pelo menos parte da solução seria uma aplicação apropriada das verdades encontradas em Romanos 6:13. No mesmo dia em que Davi se vorou por mim e minha vida mudou radicalmente, Mike Shea me apresentou a verdade libertadora de Romanos 6:13. Nem tão pouco apresenteis os vossos membros ao pecado por instrumento de iniquidade. Mas apresentai-vos a Deus como vivos dentre os mortos, e os vossos membros a Deus como instrumentos de justiça. Entendendo Romanos 6:13. Para experimentar o poder libertador de Romanos 6:13, vamos começar nosso estudo com a recapitulação de Romanos 6:11-12. Assim também vós considerai-vos como mortos para o pecado mas vivos para Deus, em Cristo Jesus nosso Senhor. Não reine, portanto, o pecado em vosso corpo mortal, para lhes obedecertes em suas concupiscências. Pensando na necessidade de estar morto para o pecado, o apóstolo Paulo disse, cada dia morro, 1 Coríntios 15, 31. Sobre o que ele está falando? Morria fisicamente todos os dias? Está falando sobre morte, sim, mas é a morte para o pecado, para os desejos egoístas e para os seus próprios planos. Está falando sobre morrer para os caminhos do mundo e deixar de cair nas armadilhas do inimigo que tenta nos arrancar do centro da vontade de Deus. Como será que este homem, ungido de Deus, poderia fazer tal afirmação? O que ele queria dizer? Li as palavras de Paulo muitas vezes do ponto de vista das minhas experiências. Creio que as palavras, cada dia morro, era sua forma de dizer. Não à carne e aos desejos carnais de sua natureza humana. Estava optando por viver no reino do Espírito em vez de viver na carne. Quando você começa a seguir a exortação de Romanos 6,13, terá na realidade um funeral todos os dias. Há uma separação entre a carne e o Espírito. A carne é enterrada e o Espírito vai direto para a presença de Deus. O apóstolo Paulo revela que, Deixar o corpo significa habitar com o Senhor, 2 Coríntios 5, 8. Em Sua presença podemos vê-lo e ouvi-lo, podemos andar e conversar com Ele, podemos tocá-lo de verdade. Quando conseguimos morrer diariamente, nos tornamos vivos na presença de Jesus Cristo. Após aquele dia em que recebi o primeiro toque do Senhor, em volta redonda, morri e venho morrendo desde então, descobri que não há somente uma experiência. É um processo contínuo Descobri que, como Redback diz, Deus quer nos matar para nos dar a verdadeira vida, a sua vida. A única maneira de se viver de verdade é abrindo mão do controle, morrer para os nossos planos. Colossenses 3:5 considera esse mesmo tema afirmando: mortificai, pois, os vossos membros que estão sobre a terra, a prostituição, a impureza, a afeição desordenada, a vil concupiscência e a avareza, que é a idolatria. Provérbios 6, 16, 19. Amplifica nosso entendimento a respeito dessa natureza sensual humana. Consideremos o trecho a seguir, pensando em nosso funeral planejado. Estas seis coisas o Senhor odeia, e a última a sua alma abomina: olhos altivos, língua mentirosa, mãos que derramam sangue inocente. Coração que maquina pensamentos perversos, pés que se apresentam a correr para o mal, a testemunha falsa que profere mentiras e o que semeia contendas entre irmãos. Veja sobre o que estamos falando: olhos, boca, mãos, coração e pés. Se diariamente gastamos tempo servindo aos nossos cinco sentidos naturais, nunca alcançaremos êxito no plano de Deus para nossas vidas. Todos nós podemos mudar de modo radical quando esses sentidos são entregues ao Senhor. Assim, ele será nosso foco e nossos sentidos estarão abertos para receber dele. Orando Romanos 6:13. Gostaria de separar os próximos momentos agora para permitir que cada um de nós se acerte com Deus, porque Deus quer acertar algumas coisas em nós. Vamos nos concentrar para entregarmos os membros de nossos corpos como instrumentos de justiça e santidade e não de pecado. Por favor, entenda que a simples repetição dessas palavras não trará a libertação e a liberdade que Deus quer que você tenha. Por favor, ore com todo o seu coração, conforme foi entregando seus cinco sentidos ao Senhor. Oração pelos nossos olhos. O Senhor fala sobre um povo que tem olhos para ver, mas não vê. Ezequiel 12:2. Vivi a maior parte da minha vida nessa condição. Simplesmente não entendia, não via o que Deus estava fazendo, justamente o oposto do que Jesus disse sobre si, e não enxergava o reino do espírito. 1 João 2:16 nos alerta sobre a concupiscência dos olhos, e isso remete a olhos que vagam ou olhos e são atraídos para todos os tipos de prazeres sensuais. Ninguém pode obter sucesso em uma dimensão espiritual com olhos cheios de concupiscência. Para o que estamos olhando? Onde está o foco de nossos olhos? Em João 5,19, Jesus disse: Na verdade, na verdade vos digo que o filho, por si mesmo, não pode fazer coisa alguma se o não vir fazer o pai. Porque tudo quanto ele faz, o filho o faz igualmente. Jesus estava tão ligado ao pai que via exatamente o que ele estava fazendo. Não via com os olhos naturais, via com os olhos do Espírito. Façamos o mesmo. Quero que entregue seus olhos ao Senhor. Diga a Ele que você quer ver com seus olhos. Para aqueles envolvidos com qualquer tipo de pornografia. Seja através da internet, revistas ou filmes, permita que o Espírito Santo fale com você agora. Diga a Ele que você quer ver o que Ele está fazendo na Terra, ter a sua perspectiva das coisas, que você quer contemplar a sua beleza, que Ele abra os olhos do seu Espírito para que você o veja, em vez de focar as coisas do mundo. Entrego meus olhos a Ti agora, Senhor oração pelos nossos ouvidos. Ezequiel 12:2 descreve um povo rebelde que tem ouvidos para ouvir e não ouve. Essa poderia ser a imagem de alguns de nós na igreja. No domingo passado, aqueles que estavam dormindo, aqueles que estavam entediados ou aqueles que não viam a hora de voltar para casa para fazer alguma coisa. Parece que o mundo está repleto de barulhos e distrações nos puxando para mil direções diferentes telefone, a televisão, o rádio, o fax, os e-mails, todos estão nos chamando. O problema surge quando Deus tenta falar conosco e não conseguimos filtrar todo esse barulho para ouvirmos o som dos céus. Segundo Timóteo 4, 3 e 4 fala sobre um tempo em que as pessoas não suportarão essa doutrina, mas tendo comichão nos ouvidos, desviarão os ouvidos da verdade. A verdade tem o poder de libertá-los dos problemas da vida e trazê-los até a graça e a bênção de Deus. Logo, ouvir corretamente torna-se uma necessidade vital. Marcos 4,24 é um trecho importante da palavra acerca do nosso ouvir, e disse-lhes, Atendei ao que ides ouvir. Com a medida com que medirdes, vos medirão a vós, e ser-vos ainda acrescentada a voz que ouves. Quanto mais ouvimos certas coisas, boas ou más, mais elas se tornam parte das nossas vidas. Se nos disciplinarmos para ouvirmos a voz de Deus, essa atitude produzirá retidão, paz e alegria. Nada se compara à direção divina na vida de uma pessoa quando ela ouve ao Senhor. Neste momento, ofereça seus ouvidos a Ele. Ouvimos tantas besteiras e às vezes gostamos de algumas delas, por isso entregue a Ele seus ouvidos e diga. Senhor, coloque o filtro nos meus ouvidos para filtrar o barulho do mundo. Senhor, que eu possa ouvir a sua voz claramente e que possa discernir tudo o que vier a escutar. Senhor, entrego a Ti os meus ouvidos, oração pela nossa boca. Tiago 3, 5, 12. Chama a atenção para o problema da língua. Ouça as palavras dos versículos 5 e 6. Assim também a língua é um pequeno membro e gloria-se de grandes coisas. Vede com um grande bosque um pequeno fogo, incendeia. A língua também é um fogo. Como o mundo de iniquidade, a língua está posta entre os nossos membros e contamina todo o corpo, inflama o curso da natureza e é inflamada pelo inferno. Nossa língua afeta o curso da nossa vida. Pense em tudo que sai das nossas bocas. Palavras profanas, mentiras, mentirinhas, maldade, sarcasmo, e palavras que machucam. Há também o Espírito crítico, que julga tudo. Quando esse tipo de palavras sai de nós, é porque não estamos nos rendendo ao Espírito de Deus. Tiago 3, 9, e 10 descreve como podemos fazer duas coisas com nossa língua. Com ela bendizemos a Deus e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens, feitos à semelhança de Deus. De uma mesma boca procede bênção e maldição. Meus irmãos, não convém que isso se faça assim. Provérbios 18, 21, é um dos versículos mais significantes da Bíblia a respeito da língua. A morte e a vida estão no poder da língua, e aquele que a ama comerá do seu fruto. Provérbios 6,2, complementa o versículo acima, e te deixará enredar pelas próprias palavras, e te prendeste nas palavras da tua boca. Agora entregue sua boca a Deus. A culpa é nossa. Quando dizemos muitas tolices, então renda sua boca a Ele e diga: Senhor, quero falar as Suas palavras. Quero que minha língua seja um instrumento de retidão em nome de Jesus. Entrego minha boca a ti, minha língua, meus lábios. Quero falar aquilo que ouvi o Espírito dizer. Oração pelo nosso nariz. 2 Coríntios 2:15 relata algo especial a nosso respeito. Porque para Deus somos o bom perfume de Cristo nos que se salvam e nos que se perdem. Que condição especial Deus nos deu de literalmente ter a fragrância de Cristo em nós? Há, entretanto, aqueles que liberam cheiros que não são santos nas vidas das pessoas. Alguns estão farejando coisas impuras e sentem prazer nisso. Repita: Deus, entrego meu nariz a ti. Quero ser tão íntimo seu, tão próximo de ti, que possa exalar a sua doce fragrância, o seu perfume. Senhor, estou cansado de cheirar o fedor deste mundo. Quero sentir o cheiro do incenso perfumado que está no trono de Deus. Pai, esta parte do meu corpo pode parecer insignificante para alguns, mas eu coloco-a em Suas mãos. Senhor, entrego meu nariz a ti. Oração pelas nossas mãos. O apóstolo Paulo lança um desafio para o povo de Deus em 2 Coríntios 6,17, quando une os pensamentos de Isaías 52,11 e 2 Samuel 7,14, expressando o desejo de Deus em ter um relacionamento amoroso e exclusivo com o seu povo. Por isso, sai do meio deles e apartai-vos, diz o Senhor, e não toqueis nada imundo, e eu vos receberei. Pare e pense sobre essa palavra. O que nossas mãos estão tocando que é impuro? O que estamos fazendo com nossas mãos para que não pertença ao Senhor? Vamos orar e entregar nossas mãos a Deus, não por causa do pecado, mas porque queremos ser justificados. Deus, entrego minhas mãos a ti para que sejam usadas a seu serviço, para alcançar os necessitados, que essas mãos sejam impostas sobre os enfermos e eles sejam curados. Senhor, entrego minhas mãos a ti, quero tocar somente o que o Senhor estiver tocando. Oração pelos nossos pés. Provérbios 4, 26, 27 sugere que sejamos cautelosos com nossos pés. Pondera a vereda de teus pés, e todos teus caminhos sejam bem ordenados. Não declines nem para a direita nem para a esquerda, retira o teu pé do mal. Com que frequência achamos nos andando em caminhos que não temos direito algum de seguir? Muitos de nós aprendemos da pior forma que nossos pés podem nos levar à direção errada. Quando Isaías 52:7 e Romanos 10:15 falam sobre conformados são sobre os montes os pés dos que anunciam as boas novas, creio que se referem àqueles que são completamente consagrados a Deus. São pessoas que se entregam ao Senhor sem reservas. Vamos orar. Deus, entrego meus pés a ti. Estou cansado de andar nos meus próprios caminhos e mudar a direção o tempo todo. Estou cansado desses desvios e de seguir os meus próprios planos. Senhor, peço que ordene meus passos para que esteja no lugar certo, na hora certa, conforme a tua vontade. Irei onde quiseres que eu vá. Sua palavra diz que os passos de um homem bom são confirmados, ou seja, estabelecidos pelo Senhor, e entrego meus pés a ti, para que este versículo, Salmo 37:23, se cumpra em minha vida. Quero andar nos seus caminhos, quero andar no centro da sua vontade, quero seguir somente a ti, andar contigo, Senhor, entrego meus pés a ti. Oração pelo nosso coração. Provérbios 12:20 declara: No coração dos que maquinam o mal, a engano. E Mateus 15:8 fala sobre um povo que se que me honra com os seus lábios, mas o seu coração está longe de mim. Após 30 anos a servir do Senhor, tenho descoberto que muitos em sua igreja têm corações cheios de engano. Alguns carregam amargura, ofensas e falta de perdão. Tais fatores acabam controlando sua conduta e moldando sua visão de vida. Jesus mesmo chama essas pessoas de Hipócritas, Mateus 15,7 Dizem algo com a boca, mas o coração não sente. Muitas pessoas estão no engano, seus corações estão num lugar totalmente diferente, controlado por emoções e sentimentos internos, que são indignos de verdadeiros cristãos. Deus quer que tenhamos um coração puro, cheio de amor e compaixão, bem-aventurados, limpos de coração, porque eles verão a Deus. Mateus 5,8 como podemos dizer que temos o coração do Senhor se tratamos os outros com falsidade? Como podemos dizer que amamos seu corpo se apenas repetimos frases prontas, as quais são, as quais não seguimos? Olhe o seguinte, Senhor, entrego meu coração a Ti, meu coração magoado, ferido e quebrado. Peço que pegues meu coração de pedra estas áreas do meu coração que se endureçam contra pessoas e até mesmo contra ti arranque a dureza e me dê um coração cheio de compaixão um coração cheio de amor um coração puro e fiel um coração voltado para os perdidos coração voltado para os necessitados e carentes eu quero verdadeiramente conhecer o seu coração senhor entrego meu coração a ti oração pela nossa mente Agora a mente é o nosso foco. Nosso versículo tema está em 2 Coríntios 11:3. Mas temo que, assim como a serpente enganou Eva com a sua astúcia, assim também seja de alguma sorte corrompido os vossos sentidos e se apartem da simplicidade que há em Cristo. Como as nossas mentes podem se desviar? A mente é o campo de batalha. É lá que a batalha é vencida ou perdida. Durante as muitas lutas que enfrentamos. Pensamentos e tentações chegam até nós através da mente. Devemos aprender a lidar com esses desafios mentais no momento em que aparecem. Colossenses 3,2 diz. Pensai nas coisas que são de cima, e não nas que são da terra. É extremamente necessário que pensemos no Senhor Jesus. É importante termos disciplina e programarmos nossa mente para que pensem e meditem nas coisas de Deus. Na Sua palavra preciosa, e ouvir seu direcionamento para as nossas vidas. Romanos 8, 5, 6 nos encoraja com as seguintes palavras: Porque os que são segundo a carne inclinam-se para as coisas da carne, mas os que são segundo o Espírito para as coisas do Espírito? Porque a inclinação da carne é morte, mas a inclinação do Espírito é vida e paz. Podemos escolher sobre o que pensar. Se seguimos a carne, o resultado será a morte. Se seguirmos o Espírito, o resultado será vida e paz. A escolha é nossa. Podemos aprender a levar cada pensamento cativo à obediência a Cristo, 2 Coríntios 10, 5. Assim poderemos desenvolver uma mente renovada. Efésios 4,23. Vamos parar por aqui e orar em voz alta. Entrego minha mente a Ti, Senhor. Eu estou escolhendo neste exato momento pensar em Ti. Senhor, que eu tenha a mente de Cristo operando em minha vida, uma mente renovada que possa começar a pensar como o Senhor pensa. Senhor, entrego minha mente a ti. Oração por todo o nosso ser. Declare essas palavras sobre a sua vida. Senhor, entrego minha vida completa, todo o meu ser, espírito, alma e corpo. Deus, entrego todo o meu ser a ti. Não reterei nada. Tudo que tenho é seu, tudo que sou é seu. Entrego tudo a ti, entrego minha vida em seu altar, rendo-me total e completamente a ti. Não a minha, mas a sua vontade seja feita em minha vida. Quero mais de ti em minha vida, não aceito menos, mas é o clamor do meu coração: Senhor, entrego todo o meu ser a ti. Uma observação pessoal. Encorajo você a fazer a oração de Romanos 6:13 diariamente e a render os membros do seu corpo, seus cinco sentidos, a Deus. Isso não é uma fórmula para adquirir status com Deus ou para tornar-se mais espiritual do que os outros. Pelo contrário, é um lembrete diário que estou optando por viver de acordo com o espírito e não de acordo com a carne. Opto por morrer todos os dias, como Paulo disse. Livro Abra os Meus Olhos Senhor de Gary Oates, Capítulo 8 Oração de Transferência de Unção Sei que a transferência de unção foi a experiência mais importante de minha vida gerando da maior parte dos frutos de meu ministério já fui o receptor de uma importante transferência e já fui usado em importantes transferências pessoas já foram literalmente usadas para impactar nações pelo reino de Deus através de dons e unções recebidas nessas transferências de unção. Randy Clark Kate e eu já fizemos esta oração de transferência de unção por muitas pessoas em incontáveis reuniões em diversos continentes. Na maioria das vezes, a oração é feita em massa, sem impormos as mãos sobre ninguém. Tenho recebido vários relatos de pessoas que tiveram seus olhos abertos. Essas pessoas entraram em um nível completamente novo em sua caminhada com o Senhor, resultado direto desta oração. Quando esta oração foi declarada sobre o povo de Deus, muitos tiveram seus olhos abertos para ver no Espírito, mas revelações, visões e sonhos também são comuns. Outros têm visto ministrações angelicais, algumas tiveram experiências fora do corpo e foram levados até a presença do Senhor. Às vezes acontece rapidamente, para outros acontece semanas mais tarde. Ter os olhos abertos para o sobrenatural não é algo disponível apenas para um grupo seleto. Não é só para aqueles dos cinco ministérios apóstolo, profeta, pastor, mestre, evangelista é para todo o corpo de Cristo. Esta transferência vai fazer com que os filhos de Deus deem continuidade ao ministério de que Ele colocou na vida de cada um com maior eficiência. A oração. Talvez eu nunca vá à sua cidade, estado ou nação, ministrar você pessoalmente. Deus, no entanto, opera em uma dimensão sobrenatural. Ele pode trazer uma transferência de unção para toda pessoa que crê nesta mensagem e que o tem buscado de todo o coração. Agora que já fez a oração de Romanos 6,13, você está pronto para esta oração de transferência. Encontre um lugar onde possa estar sozinho, sem distrações. Relaxe. Concentre-se no Senhor e neutralize. Você está buscando a face de Deus neste momento, não a sua mão. Conforme for fazendo a oração de transferência de unção, um espere ser tocado por Deus, espere que o Espírito Santo se manifeste a você, receba essa oração lentamente e pare várias vezes para assimilá-la. A oração: Pai, envie seus anjos de transferência de unção. Um que eles entrem neste local agora e liberem essa transferência de unção. Um Vem, Espírito Santo. Assim como Eliseu orou para que seu servo tivesse os olhos abertos, em 2 Reis 6, eu oro: Ó Senhor, abra os olhos dele, dela, para que veja o mundo do espírito, que ele ou ela veja a ministração angelical que as escamas caiam de seus olhos? Pai, abra seus olhos para que possa ver o que o Senhor está fazendo? Abra os seus olhos para que ele ou ela tenha a sua perspectiva? Senhor, abra os seus olhos para que ele ou ela possa receber maiores revelações? Deus, peço que abra seus olhos para ver o reino invisível que não pode ser visto por olhos naturais. Peço que os olhos do seu espírito sejam abertos e que sua visão seja ampliada. Que ele ou ela tenha mais visões, mais sonhos, mais revelações e mais encontros sobrenaturais contigo. Eu oro em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Oração de salvação: A decisão mais importante que você pode fazer na vida é receber Jesus Cristo como Senhor e Salvador. Você pode tomar esse passo transformador. Fazendo a seguinte oração em voz alta. Senhor Jesus, perdoe os meus pecados e me limpe das coisas que têm me mantido preso. Entrego-me a Ti neste dia. Entre no meu coração e seja meu Senhor e Salvador. Creio que é o Filho de Deus e que ressuscitou dos mortos. Obrigado por me dar uma nova vida como Filho de Deus. Em nome de Jesus, Amém.